Declaro aberta a audiência pública conjunta da Comissão de Defesa do Meio Ambiente e da Comissão de Saneamento Ambiental para tratar do tema correlatado às duas comissões, o Sistema Lagunar de Jacarepaguá. De interesse maior da população que se encontra aqui e representada, agradecemos igualmente a recepção atuante da Câmara Comunitária da Barra, senhor Delaí, e do seu vice-presidente, o engajado professor Davi Zi. Comunico que esta reunião se encerrará às 22 horas e que pretendemos que seja um debate objetivo, como anteriormente tiveram, como o senhor Delaí, próprio relator, uma audiência pública anterior a essa, que ficou muito embolado. Então, vocês podem ter certeza que hoje vocês vão ter todo o direito de tirar suas dúvidas, de perguntar principalmente a IGUA, ao INEA, todos os questionamentos necessários, como cidadão de direito. Eu tenho certeza que daqui hoje, o objetivo principal, promotor Maximiano, é que a gente tenta sempre levar, eu e a deputada Lucinha, nas audiências que a gente toca, é sempre que saiam com proposições positivas, que esse é o interesse principal da audiência pública, é você ser como ferramenta, instrumento, para que todos possam dar suas opiniões e debater de forma sadia, de forma educada, para que a gente gere um resultado final positivo, que é a melhora, principalmente, do sistema lagunar de Jacarepaguá. Passo a palavra para a deputada Lucinha, primeiro as damas, para a gente agradecer também a presença, mais uma vez, do nosso presidente Delaí, de todos que estão compondo a mesa. Agradeço na figura do nosso excelentíssimo promotor Maximino, que é um cara diferenciado, que nos ajuda e muito. Deixo aqui a minha admiração e meu respeito por Vossa Excelência e que vem fazendo um trabalho muito importante com todos nós, à frente da Comissão de Meio Ambiente, também ajudando as pautas importantes dentro da LERJ. Deputada Lucinha. Bem, gente, em primeiro lugar, boa noite. Boa noite a todos vocês. Queria cumprimentar aqui meu amigo aqui, lado aqui, direito aqui, doutor Eduardo Scholl, que ele é defensor público, é um gigante nas causas ambientais, participativo na Assembleia Legislativa em todas as discussões. Queria agradecer nosso amigo Thalima Cristiano, que é nosso amigo de muitos anos, que também está sempre presente em temas importantes discutidos na cidade do Rio de Janeiro. Fazendo essa saudação ao presidente da Câmara Comunitária também, ao deputado Gustavo Schmidt, dizer que essa audiência pública é uma audiência que vocês vão ter a oportunidade de fazerem perguntas, né, e terem as respostas por parte da INGAR. Eu lamento muito que o representante do INEA ainda não tenha chegado. Até agora não chegou nem o representante do INEA, seria importante a presença do representante do INEA, como também do secretário estadual de Meio Ambiente, já que esse é um tema que tem que ser tratado via estadual. Claro que a Prefeitura do Rio de Janeiro tem sua parcela, mas é um tema que já vem sendo discutido há algum tempo com a população dessa região sobre a questão da despoluição das lagoas de Jacarepaguá e da Barra. Deputei umas perguntas a serem feitas ao representante da INGAR, mas gostaria de deixar aqui a minha saudação igual. A minha saudação especial a todos vocês e dizer que o momento de vocês fazerem as perguntas é o momento de hoje, que a audiência pública é mais para que vocês possam ter o acesso às informações e, por parte da empresa, ela vai ter que responder a todos os questionamentos, como também nós sabemos de que forma se deu a área da P4 no processo da privatização da SEDAE. A SEDAE era a Companhia de Água e Esgoto do Estado. Essa privatização se deu através da mensagem do Executivo, que proliferou na Assembleia Legislativa, infelizmente, com a venda da SEDAE. A partir do momento que a SEDAE é vendida, a responsabilidade passa a ser dos entes. Os entes que eu digo, no caso, a representante da IGUAR, que vai ter que responder às perguntas formuladas não só pela deputada Lucinha, mas por todos que estão presentes aqui. Porque quando se fala de receita, é muito fácil. Eu quero saber das obrigações, dos investimentos. Onde vão ser alocados os investimentos? Não adianta falar só da receita, porque uma das perguntas que eu quero fazer é essa. Quanto é de receita estimada da área da P4? Quanto é que despesa, efetivamente? Qual é o cronograma de execução físico e financeiro das obras necessárias
para despoluir toda a questão lagunar aqui da área da Barra de Jacarepaguá. Isso é que vocês têm que se atentar a discutir junto com os representantes que estão aqui. É isso que é o mais importante. Dizer que, por minha parte, enquanto presidente da Comissão de Saneamento Ambiental, eu vou encaminhar, através dos meus pares na Assembleia, uma moção de desagravo à não participação aqui hoje do presidente da INEA e de não estar presente aqui o secretário estadual de Meio Ambiente. Eu trago a palavra a você. Obrigado, deputado Lucinha. Gostaria de registrar a presença do deputado federal Otávio Leite, que se encontra na audiência pública. Gostaria também de deixar registrado também minha opinião com relação a esse assunto. Nós visitamos, enquanto Comissão de Meio Ambiente, a Iguá, salvo engano, no mês passado, todo o corpo técnico nosso, fomos lá fazer os questionamentos com relação ao TR do Arroio Fundo, que foi desativada, e com diversos outros problemas. A gente sabe que, eu acho que é muito importante a gente sair hoje dessa audiência pública, deputado Lucinha, sabendo da Iguá, de fato, como é que vai ser todo o planejamento e todos os investimentos para a gente acabar principalmente com a mortandade de peixe que a gente vem vendo sistematicamente no complexo todo lagunar, na Lagoa de Jacarepaguá, na Lagoa de Marapendi, tudo isso desaguando nas praias da Barra da Tijuca e também no entorno. A gente sabe que isso é derivado principalmente, vou dar um exemplo, como o Rio das Pedras. É uma comunidade com quase 70 mil pessoas que literalmente hoje jogam esgotos sem tratamento algum em todo o complexo lagunar de Jacarepaguá. Então, é igual, a gente está falando isso de um rio, de todos esses afluentes que tem em torno do complexo lagunar de Jacarepaguá, que deságua em todas as lagoas, na Lagoa das Taxas, na Lagoa de Marapendi. Então, isso é uma problemática absurda. Se a gente for mensurar a quantidade de litros de esgoto in natura que todo esse complexo recebe, promotor Maximino, todo dia, é um descaso total e uma afronta e uma vergonha para o Estado do Rio de Janeiro, em pleno século XXI, depois de passar por Copa do Mundo, por Olimpíada, a gente não ter isso tudo de forma já sanada. E agora, mais uma vez, contaram a história para a gente de que estariam fazendo a concessão da SEDAI, que era nossa, que tinha os seus defeitos, mas a gente já está vendo de forma contrária, e muita gente aqui daqui a pouco vai estar sentindo saudade da SEDAI se continuar dessa mesma forma. Então, é importante a Iguá, nesse momento, passar todo o planejamento e toda a programação, e em quanto tempo, para a gente poder cobrar, enquanto Alerj, enquanto deputados, que é o nosso papel fiscalizar e cobrar, todo o cronograma de investimento nessas áreas, para a gente, se Deus quiser, em pouco tempo, e tomara que dê certo, tenha esse complexo lagunar, de fato, despoluído e lindo, limpo, como deve ser no Rio de Janeiro, como é a capital, uma das mais belas do mundo, e a gente mora exatamente nessa cidade linda. Tá bom? Vou passar a palavra agora, vou fazer de forma diferente para as pessoas que estão inscritas aqui, que o Delaí me falou. E eu acho que é muito importante, a Iguá, ao mesmo tempo, já ir respondendo. E, no final, a gente deixa a Iguá fazer a apresentação dela e ainda faz mais uma rodada de perguntas. Eu vou passar... Não, mas antes disso, a gente termina de concluir, passando 2 minutos aqui na mesa. Vou deixar o promotor Maximino falar, depois o senhor Delaí, depois o Suyama e depois o Eduardo Scholl. Anderson, senta desse lado esquerdo, por gentileza. Presidente da Rio Águas, doutor Anderson. Tudo bem? Doutor Maximiano. Boa noite a todos. Cumprimentos nas pessoas dos excelentíssimos deputados Gustavo Schmidt, Lucinha, a quem aqui eu também manifesto meu profundo respeito e admiração pelo trabalho. O senhor e a senhora têm sido incansáveis nas questões mais relevantes do nosso Estado. Eu digo não só em relação aos corpos hídricos lagunares, mas também em relação ao abastecimento. Essa comissão da Alerj, ambas, elas têm dado muito destaque às questões relacionadas à geosmina, né?
problema da eutrofização dos corpos hídricos a montante da estação de tratamento de água do Guandu. Né, a deputada Lucinha até sempre brinca, não basta estar no Guinness, né, tem que fazer jus ao serviço. Então, só aí a gente está falando de 8 milhões de pessoas, né, abastecidas. Na crise do Lameirão, aqui o nobre defensor Eduardo Schall também nos ajudou bastante, novamente com a LERJ, deputado Schmidt, deputado Lucinha, e também nas questões lá do Complexo Lagunar de Niterói, tantas outras discussões. Então, hoje, aqui a presença do Ministério Público Estadual, pelo grupo que eu coordeno, o Grupo Temático de Segurança Hídrica, para abordar, né, o que está sendo feito pelos promotores que integram esse grupo em relação ao sistema de captação em tempo seco, né, esse sistema que todo mundo ainda tem dúvida, né, que é você aproveitar a rede de drenagem para interceptar os esgotos. Né, isso já acontece, eu fiz uma vistoria com o MPF, são mais ou menos 400 pontos clandestinos em que você tem um lançamento de esgoto na galeria de águas pluviais, sem o tratamento final no MAET. O que se propõe agora na concessão é que você utilize a rede de drenagem, mas isso, em tempo seco ou com chuvas, né, de baixa e média intensidade, você direcione para uma estação de tratamento de esgoto e não lance in natura nos corpos hídricos. Então, deputado, eu vou abordar aqui, quando tiver oportunidade, como o Ministério Público está acompanhando a questão da implantação e do planejamento do sistema de captação em tempo seco, do investimento em áreas irregulares. Nós estivemos aqui na Câmara Comunitária com o senhor Delaíra há pouco tempo, e essa foi uma discussão. Antes, a gente tinha divisão de áreas formais e informais, área informal com o município, área formal com a SEDAI, e hoje isso acabou. Então, como o deputado Schmidt colocou, agora que a gente tem meta, agora que a gente tem um cronograma, tem que cobrar para isso não ficar simplesmente no discurso, né, do Executivo, como foi feito no ano passado, né, e que isso se efetive de fato. E também, para fechar, o cronograma nas áreas formais, são 12 anos, a gente quer que exista um controle social, que o verificador independente, o certificador, acompanhe essas metas, que a Genersa, principalmente, né, deputada Lucinha, deputado Schmidt, que a Genersa tenha qualificação para acompanhar essas metas. A gente está cobrando isso, e junto com o Comitê de Bacia Hidrográfica, vejo aqui o professor Zé Paulo, Paulo de Tarso, tantos outros representantes do comitê, que a gente tenha esse controle social de perto das metas. Então, fico aqui à disposição. A questão da UTR, em especial, não é de minha atribuição, mas nunca eu puder ajudar também, deputada Lucinha. Eu contribuo e faço... Agora são as novas concessionárias, novas empresas, e a população
não foi indenizado por ter ficado com falta de água durante um bom período, quando aconteceu. E anteriormente, inclusive, a Juiz de Minas, a gente também atuou com ações liminares, temos novamente decisões que não são cumpridas, as pessoas bebendo aquela água inadequada naquele período todo. A gente passa e passa e passa períodos e a população fica sofrendo, no fim das contas. Agora são novas empresas que aqui estão. São novas empresas que aqui estão, mas contas importantes devem ser esclarecidas. Por exemplo, as obrigações que a CEDAG estava condenada pela justiça. Quem vai assumir agora? Essas concessionárias vão assumir? As pessoas que tinham a obrigação já referendada pela justiça de ter água, de ter alguma obrigação de fazer por parte da cidade. Agora não é mais a cidade. Essas empresas, vão assumir essa responsabilidade. Digo isso porque isso é uma questão muito importante que eu tenho no judiciário aqui no Fluminense, é preciso ter uma pacificação, é preciso ter uma assunção de responsabilidade, já que assumiu agora essa concessão, tem que assumir, portanto, essa obrigação, essa responsabilidade, se era da CEDAG, agora que passa a ser dessas empresas, ou não. Isso é importante ser delimitado. A expansão de rede também. Para saber a expansão de rede, seja de abastecimento de água, de equipamento sanitário, como está hoje essa rede? Essa é uma informação que é uma execução nossa, né, doutor Zé Alexandre, R$1 bilhão, para a gente ter essa informação e não consegue ter essa informação. De R$1 bilhão. Quem tem essa informação? Porque como é que a gente vai saber se esses valores estão sendo investidos, se está sendo efetivamente realizada essa expansão de rede? Você não sabe como é a rede hoje. Não pode ser um cheque. Essa informação é de fundamental importância para o parlamento aqui representado e para os órgãos do sistema de justiça, para os órgãos de defesa do consumidor. Tem que saber como vai ser efetivamente aplicado. Se está sendo aplicado, eu não posso falar que eu fiz, eu sei como é que era antes. Eu fico aqui também uma indagação, né? Se é possível se fornecer essa informação na área de planejamento de cada um desses concessionários, seria relevantíssimo de se ter, até para as comissões aqui do Poder Legislativo terem essa informação e acompanhar toda essa evolução. São 10, 15, vários anos, né? Cada ano, como se foi efetivamente avançado. A agência reguladora, efetivamente, vai estar acompanhando, mas ele essa informação e acompanhar seu braço, o órgão regulador, e acompanhar efetivamente toda essa situação. Então, eu fico aqui, essa e outras indagações, a gente já está atuando, está observando, está com dificuldade de ter, a gente está com dificuldade, mesmo nesse momento, tem dificuldade de ter essas informações. Torce que nessa audiência, a partir dessa audiência, com os deputados aqui presentes e aqui os deputados, assim, a gente tenta ser um instrumento para aquilo tudo que os deputados nos externam. Então, inclusive, no próprio edital de concessão, não havia uma previsão expressa no edital que havia essa expansão para todas as áreas informais. E se não está no contrato, isso como é que seria exigido posteriormente? Poder cobrar uma racionalidade no uso da água, você tem que ter uma rede que chegue lá, você tem que ter uma rede que chegue e que volte, inclusive, para fins de tratamento de esgotamento sanitário. Somente a partir da provocação da deputada Lucinha, do deputado Gustavo, do promotor de justiça, da Defensoria Pública, junto ao Estado, que foi previsto especificamente no edital, todas as áreas informais, todas essas áreas informais. Mas agora tem que verificar se isso vai ser efetivamente implementado. Então são tantos passos que são relevantes, a informação básica que a gente não tem. A gente fica aqui tentando acompanhar, tentando ir junto dos senhores, né? E vamos tentar subsidiar, deputado Lucinha. Tudo isso que a senhora, professor, deputado, nos provocarem para a gente levar juntos e conseguir todas essas informações. Obrigado. Obrigado, doutor. Então, eu vou começar a
ao senhor, é importante dizer, ressaltar, que a gente sente uma necessidade muito grande da Genese, do corpo técnico qualificado, os conselheiros que a gente tem atualmente não têm esse gabarito, e mais, chamou para essa audiência pública do governo do Estado, na figura do subsecretário da Casa Civil do Colo, que foi quem fez os moldes da licitação, e infelizmente, eu mesmo disse que não tinha nada a ver com isso. Ou só o interesse do Estado foi só pegar os dividendos da concessão, e agora ele quer nem mais saber como é que vai se colocar isso, se ele vai, vai fazer tudo com o programa de investimentos planejado. A gente tem exatamente pontos muito abstratos no molde da concessão, exatamente nessas áreas do Formain, porque, por exemplo, não dá salgando, se não dá águas do Rio, tem uma parte de comunidades, é 1.800.000.000. A gente tem mais de 1.000 comunidades no Rio de Janeiro. Isso não dá nem para tapar o buraco. Não sei qual é o valor exato no lote da IPA, mas também não deve dar para tapar nem o buraco. É 250 milhões. Isso, como o Maximiliano já bem disse aqui, não dá nem para começar a história. É tão colossal o tamanho do projeto, também o tamanho dos problemas de cada comunidade. Como eu falei antes, se a gente pegar a Rio das Pedras, já é uma loucura. Imagina todas as outras comunidades que tem em torno, que estão jogando literalmente todo dia, esgoto, natura dentro desse complexo. E é muito triste a gente não ter essa proatividade e essa parceria. Está aqui hoje, debatendo com a gente, quem fez os moldes da concessão e quem programou toda essa venda. E que agora o Supremo Mineiro lavou as mãos para a gente, está aqui querendo, de fato, que as coisas andem e que as coisas funcionem. Passar a palavra agora para o nosso querido amigo, deputado federal, Otávio Leite. Eu agradeço mais uma vez a presença. Boa noite a todos e a todas. Queria cumprimentar a Assembleia Legislativa, as pessoas do deputado ministro, deputado Lucinha, e o presidente aí, demais ministros, duas palavras a menos. De fato, nós estamos num capítulo de uma novela que se arrasta há décadas. A questão, a causa do saneamento da região remonta há muitos e muitos anos, desde os índices se discutir se deveria ser uma lagoa de estabilização, ou um emissário, depois o capítulo para empreender a prática da execução do emissário e, posteriormente, a inoperância do emissário e advém, pois, a concessão. Óbvio que, no posto desse processo outro, em iniciativas judiciais, sobretudo a que resultou num TAC que obrigou a SEDAI em série de encargos, agora recepcionados pela IGA. Muito bem, o fato é que um componente importante é necessário tocar nessa tecla de que os 250 milhões estabelecidos como encargo assumido hão de ser insuficientes. Então são dois nós que eu acho que precisamos desatar aqui. Primeiro, como viabilizar o quanto a mais será necessário desde já, para que não se espere mais adiante tentar resolver o problema quando o problema ficou mais agudo. E outro, o início imediato dessas obras que serão financiadas por estes 250 milhões. Aí a pergunta que eu já deixo à mesa é no sentido de saber os procedimentos administrativos de licenciamento dessa retirada de resíduos, eles estão em que etapa de 0 a 10? Porque é um passo indispensável, inicial de todo esse processo, que começa com a utilização dos 250 milhões, mas que é indispensável já se fixe a fonte que assegurem os tantos quantos milhões necessários para prosseguir e avançarmos ao máximo no saneamento, o quanto antes é melhor, evidentemente. Queria agradecer mais uma vez, vou acompanhar essa importante reunião. Muito obrigado. Obrigado, deputado.
Vou passar agora para o senhor Delaí, que ele tem um vídeo projetado de 6 minutos. E depois eu vou passar a palavra para os inscritos, que vão fazer as perguntas, eu acho que mais objetivas, direto para Iguá, para o senhor Eduardo Dantas, e também para o INE, que eu acho importante que a gente faça também algumas perguntas. Eu também tenho uma dúvida, que eu acho que é importante, além da... Lógico que é importante nós retirarmos toda a parte sólida que tem no complexo lagunar, né? Também tirar a parte de lodo, aquele lodo fino, como eles vêm falando que vão fazer, mas isso, por si só, se durar só 1 ano, 2, não vale de nada. A gente tem que ter medidas mais contundentes, né, Maximiliano? A gente precisa de respostas mais contundentes da Iguá e mais profundas para que a gente não fique só tirando. Lógico que tem aquela famosa fala que a gente encontra sofá, que a gente encontra uma série de coisas no complexo lagunar de Jacarepaguá, mas só isso não basta. Eu acho que a Iguá tem que fazer e tem que mostrar para a gente aqui hoje, eu acho que coisas mais avançadas, mais profundas. E, como bem disse o deputado federal Otávio Leite, a gente precisa saber quanto a mais a gente vai precisar, né, dessa operação toda, que não é só 250 milhões, como está estipulado no contrato de concessão. E como é que a gente vai fazer para buscar isso? Quem é que vai aportar o restante? Porque, se a gente ficar pensando nisso para depois, eu acho que o problema vai se arrastar mais e mais. O senhor Delaí, está pronto o vídeo? Bom, boa noite a todos. Eu queria aqui, na pessoa do deputado Schmidt e da deputada Lucinha, saudar a todos que estão na mesa, né, e dizer aos senhores o seguinte: é um deputado de primeiro mandato. Espero que não decepcione a gente, que lute com afinco naquilo que a população precisa, que são soluções para a cidade do Rio de Janeiro. A deputada Lucinha a gente já conhece aí, eu não sei em que mandato ela está, né? Pois é, por quê? Porque trabalhou muito, né? Então, e eu queria dizer aos senhores o seguinte: o Arroio Fundo, só o Arroio Fundo recebe contribuição de 400 mil pessoas, deputado. O entorno da Baixada de Jacarepaguá tem aproximadamente 1 milhão. Então, não se precisa ir à faculdade para saber que 400 mil pessoas são 40% do que chega de esgoto no complexo lagunar. E a gente está vendo aqui um retrato de 40 anos atrás. Viu, Lucinha? Deputada, há 40 anos atrás, nós nos reunimos para brigar pelo emissário submarino. E estamos retroagindo. Ao invés de estar inaugurando a segunda fase do emissário, estamos aqui hoje discutindo, né, pela falência, pela morte do complexo lagunar, que não é da Barra da Tijuca, é da cidade do Rio de Janeiro. Como disse o deputado, é um patrimônio. Poucas cidades no mundo têm um patrimônio desse, né? E a outra, a gente espera aqui no final dessa reunião trazer a Assembleia Legislativa, as duas comissões, junto com a Câmara e com quem mais quiser, para assinar uma representação ao Ministério Público para apurar o crime ambiental que já está ocorrendo e que vai ocorrer daqui para frente. E dizer para o senhor o seguinte: o senhor começou muito bem aí dizendo: os bilhões que foram arrecadados com a concessão, precisa aparecer alguma coisa para a gente fazer a dragagem das lagoas da Barra da Tijuca e de Jacarepaguá. A população não pode continuar dessa maneira que está, sentindo mau cheiro, ver morrer peixe, ver gigoga chegar na praia. Eu não quero saber se a culpa é da Iguá, se a culpa é da SEDAI, se a culpa é do governo do Estado, do município. O problema tem que ser resolvido. Agora, para adiantar um pouco, vou apresentar a vocês um vídeo, pequeno, 5 minutos, que nós fizemos, que vai ilustrar bem a situação do nosso complexo
e queria pedir ao presidente que, daí para frente, colocasse uma dinâmica maior, porque a maior reclamação passada foi que a população quase não teve oportunidade de perguntar. E nós já temos aqui 9 ou 10 inscritos. Ok? Então, por favor, o vídeo. Era fundada a Câmara Comunitária da Barra da Tijuca, tendo como um de seus principais objetivos lutar pelo saneamento da fachada de Jacarepaguá. No ano seguinte de sua fundação, foi iniciada uma negociação com a SEDAE sobre os pagamentos das tarifas de esgoto, uma vez que os serviços de coleta e tratamento não eram prestados pela concessionária. Entendimentos não foram possíveis. A Câmara Comunitária da Barra da Tijuca passou a orientar seus filiados a iniciarem ação em juízo para o não pagamento das faturas cobradas, o que aconteceu com pleno sucesso. Hoje, após 30 anos, os condomínios da Barra da Tijuca têm aproximadamente 90% do seu esgoto direcionado para o emissário submarino. Porém, toda a Baixada de Jacarepaguá, Recreio e Vargens continuam sem o serviço de coleta e de tratamento. A Câmara Comunitária da Barra da Tijuca permanece na discussão deste problema, que é social e de saúde, interpretando denúncias no Ministério Público Federal, Ministério Público Estadual, a Genesa e a Agência Controladora Eleições em Juízo. O fato mais grave neste momento é o crime ambiental que vem ocorrendo em nossas lagoas. A nova concessionária que tem obrigação de investir 250 milhões de reais na limpeza das lagoas optou por questão de economia pelo desligamento do único equipamento que, de forma emergencial, já operava por 15 anos, retendo toneladas de lixo e recolhendo milhares de metros cúbicos de resíduos sólidos de esgoto que chegavam em nossas lagoas. É uma estação que dá até 1.200 litros por segundo. Para você ter uma ideia, a gente consegue aqui uma redução de 100% na corrida da água. E o principal, a diminuição de carbono branco aqui em torno de 90%. Por isso que a PT está parada de todo. Você tem que ver uma marca de lixo. A primeira fase é o lançamento do sulfato na água. É mais ou menos um processo da piscina. A gente só tem que falar como funciona o processo. Só que a piscina, você faz isso aglomerar e ir para o fundo. Essa microgradação bate nessa massa e essa massa flota. Ela vai para a superfície. Em média, nós estamos gastando hoje por dia de 11 mil. E 100 litros de colírio. Não só produtos, como também a manutenção pessoal, a operação 24 horas, a operação que hoje gira por R$500 mensais. Mas eu acho que o grande legado que a cidade tem que ter é a consciência das pessoas e saber que isso aqui é um custo, isso sai de um corpo das pessoas. Eu tenho certeza, não só em 2016, porque em 2016 eu acho que é um período muito curto. A gente tem que pensar para frente, 2040, 2050, ou seja, tudo que vai ser essa cidade. Infelizmente, a sociedade, cliente direta desta concessionária, não foi ouvida. A Câmara Comunitária da Barra da Tijuca entende que a gestão de toda a concessão cabe à concessionária. Porém, a decisão da empresa deveria ser tomada após a apresentação de outra solução que não prejudicasse a continuidade de operação da LIDER, que foi custeada e operada por longo tempo. Prefeitura da cidade. Nós temos uma missão de descobrir os rios dessa região. Mas eu preciso que os senhores tenham um pouco de complacência e compreensão que todo tratamento, todo remédio tem efeitos colaterais. Não é possível que a gente fique preocupado com miligramas de algum produto químico que esteja um pouquinho a mais, um pouquinho a menos, que seja jogado no tratamento, e consiga admitir toneladas de lixo, de nitrogênio, de fósforo entrando pelas lagoas, provocando esse afloramento de algas e redundando em mortandade de peixes. Então, é muito estranho para a sociedade aqui se pense na recuperação da lagoa no futuro e no presente já esteja desmontando os poucos equipamentos que já
Parceiro Arroio Fundo recebe a contribuição de esgoto in natura de aproximadamente 400 mil pessoas do universo de uma população de 1 milhão de moradores da Baixada de Jacarepaguá, representando aproximadamente 40% de todo o esgoto que chega no sistema lunar. A Câmara Comunitária da Barra da Tijuca espera que a Comissão de Meio Ambiente da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro provoque providências para reparar e evitar que novos fatos semelhantes venham a acontecer. Rumores já são iniciados de que a EPE da Barra passará a funcionar somente com gradeamento sem um processo primário de tratamento do esgoto. Há 30 anos, a Câmara Comunitária da Barra da Tijuca vem brigando pela regularização do saneamento da toda a Baixada de Jacarepaguá. Isso não aconteceu ao longo desse período. Nesse momento em que o Estado recebe bilhões de reais pela concessão do serviço de água e esgoto da nossa região, entendemos que é o momento do governo retribuir a sociedade aplicando parte desse dinheiro na dragagem, na limpeza do nosso sistema lagoal. Isso certamente vai trazer um grande desenvolvimento turístico e de embelezamento da nossa cidade, que é o que nós temos aqui, poucos países do mundo têm. É, tem dois carros ali na saída, um Jeep branco, placa LUJ7J35, e um CRV Honda Prata LUB9F31, atrapalhando a passagem. Por gentileza, quem for o proprietário, os dois proprietários desses veículos. É, eu passo a palavra agora para o Rodrigo Bianchini, representando o INEA. Alô, oi, boa noite. Meu nome é Rodrigo Bianchini, eu sou engenheiro sanitarista do INEA e eu trabalho na Diretoria de Segurança Hídrica do órgão ambiental. E eu queria agradecer o convite do deputado Gustavo Schmidt, da deputada Lucinha. E o presidente do INEA, Felipe Campelo, não pôde estar na audiência hoje, e eu estou representando também o meu diretor de segurança hídrica, e eu estou aqui para tentar ajudar a esclarecer qualquer questionamento e esclarecer qualquer dúvida que seja necessária. Passo a palavra agora para o doutor Eduardo Dantas, para falar em nome da Iguar. Eu tenho certeza que depois eu acho que vai ficar até melhor, doutor Eduardo, que eu já vou abrir a palavra para a população, e aí dá para complementar mais ainda, eu acho, o debate. Eu acho que, sem dúvida alguma, no final a gente vai ter um bom resultado, né, Lucinha? Tomara que a gente... E depois você faz as perguntas para o INEA, não tem problema. Doutor Eduardo Dantas, deputado da Iguar. Nosso diretor-presidente. Boa noite. É um prazer estar aqui de volta. Obrigado pelo convite, deputado. Cumprimento ao deputado Gustavo Schmidt, à deputada Lucinha, ao deputado Otávio Leite e aos demais membros da mesa. A Iguá está aqui com todo o seu corpo técnico. Eu tenho aqui na frente o diretor de operações, Lucas, e a diretora de engenharia, Paula. Temos também outros técnicos e consultores que trabalham para a empresa, disponíveis para fazer qualquer resposta mais técnica que se faça necessário. E, como eu comentei na última audiência, cerca de um mês, a companhia tem todo o interesse de se aproximar da sociedade, da comunidade,
e tentar esclarecer todas as dúvidas. Infelizmente, o tempo é curto, a gente tem um material que levaria pelo menos uma hora e pouco para passar, que talvez fizesse um esclarecimento maior da parte dos investimentos, mas a gente está sem esse tempo. Infelizmente, aqui, eu acho que o modelo, como o deputado Gustavo colocou, vai ser de tentarmos responder, e se eventualmente for necessário o uso do slide, do material, a gente combina aqui a forma de estar nos apoiando no material que trouxemos. Enfim, ficamos à disposição. Deixo a mesa, a condução da melhor forma que couber. Queria adiantar aos senhores que a Câmara, em razão da última reunião que nós tivemos aqui, já fez um convite à Iguá para vir aqui e apresentar uma hora, duas horas, o tempo que for necessário para toda a sociedade da Barra da Tijuca. Ok? Então, esse convite está formulado, estamos aguardando marcar a data. Vamos lá, pessoal. Primeiro, quero combinar com vocês que nós temos consideravelmente um número grande de oradores inscritos e pediria no máximo 2 minutos por pessoa para a gente poder conseguir que todos sejam contemplados, né, democraticamente, e também que tenha tempo hábil. Provavelmente o que mais vai ser questionado é o doutor Eduardo Dantas, eu tenho certeza. E quero deixar aqui até registrado, doutor Eduardo, que fui muito bem tratado quando cheguei na Iguá. Eu sei que é uma empresa privada que visa seus lucros. E eu tenho certeza que, pelo primeiro encontro, a gente tem da Iguá uma boa impressão. A gente sabe que tem um cronograma interno de vocês, mas eu acho que a gente vai ter bons frutos vindo dessa audiência pública de hoje. Eu tenho certeza que a missão de vocês é grande e eu tenho certeza que as pessoas aqui também vão ter compreensão e entendimento de que a gente está aqui tudo por uma causa só. É tudo pelo meio ambiente e, principalmente, pela despoluição da Lagoa de Jacarepaguá. E peço a compreensão de vocês para ser o mais rápido possível, senão não vai dar o tempo. A gente tem até 10 horas por conta da TV Alerj. E somos mais de 25 inscritos. Provavelmente foram perguntas para o senhor, doutor Eduardo, e também para o INEA. Então vamos passar para o primeiro orador inscrito. Senhor Odilon, Parque das Rosas, representando o Parque das Rosas. Passo para o doutor Sérgio, representando o condomínio Wimbledon. Terceiro orador inscrito, Cléo, representando a Ama Rosas. Boa noite a todos. Eu sou o Cléo, sou diretor aqui da Câmara Comunitária e presidente da Ama Rosas, Associação de Moradores aqui do Parque das Rosas. Doutor Eduardo, minha pergunta seria para o senhor. Os seus clientes aqui, eles necessitam muito de uma resposta, que a gente não tem muito conhecimento. Há poucos dias, houve uma mortalidade de peixe grande. E em 5 dias, foram recolhidas 348 toneladas de gigogas. Antigamente, a gente questionava isso à SEDAI. Hoje, creio eu, que é para a Iguá. A Iguá, o que ela tem para nos falar a respeito disso? E eu emendo ainda essa pergunta numa outra, sobre o que a Iguá pretende fazer ou fez para desligar o Arroio Fundo? Ela já tem algum equipamento, alguma coisa que
que venha substituir alguma coisa nesse sentido, porque a quantidade de esgoto in natura que está caindo, que a UTR do Arroio Fundo ela segurava, é muito grande. Então, isso está indo direto para a lagoa? Bom, com relação a esses dois eventos, eu entendo que a responsabilidade por resposta não seja da igual, embora a gente consiga contribuir. O INEA está aqui do meu lado, depois eu posso passar a palavra para o Rodrigo, para ele falar um pouco sobre a questão dos peixes e da gigoga. Mas nós temos um consultor, que é o Edgar Vilarinho, é um técnico, oceanógrafo, ele vai conseguir dar ao senhor uma resposta técnica que eu não consigo dar. Então, se o Edgar estiver por aqui, eu acredito que ele esteja, por favor, Edgar, se você pudesse apresentar rapidamente, falar sobre o seu histórico profissional e responder essa pergunta, eu agradeço muito. Olá, boa noite, tudo bem? Meu nome é Edgar Vilarinho, eu sou oceanógrafo de formação, estudei na Universidade aqui do Estado, sou morador da Barra, nasci aqui em 1985, tá? E estou com a responsabilidade aí à frente, trabalhando nesse projeto de... o projeto das lagoas, tá? Eu sei muito bem, como acho que todos que moram aqui na Barra, que durante 40 anos elas foram totalmente largadas, tá? Então, é um cenário muito complicado. A questão das gigogas, isso acontece todo ano. A mortandade de peixes também. Com a gigoga, até é mais frequente, né? A última questão da mortandade de peixe foi um evento de fatores que culminaram com esse problema, tá? Uma carga orgânica, como o professor David Zick, que foi meu professor na faculdade, falou, nitrogênio, fósforo, matéria orgânica chegando diretamente nas lagoas. Isso deixa a água muito contaminada, vamos falar de uma forma assim mais simples, tá? E o que aconteceu? Durante um mês, no Rio de Janeiro, não choveu, no verão, altas temperaturas. Isso contribuiu ainda mais para o aumento da concentração desse esgoto e fez com que a água ficasse mais poluída, vamos dizer assim. O Arroio Fundo não teve nada a ver com isso? Não teve, porque... Difícil me convencer. Então, eu vou falar tecnicamente aqui como oceanógrafo, tá? Claro, fico, sim. Diversas vezes a gente já via geração de gigoga, mortandade de peixe. Então, quais fenômenos que juntaram para acontecer isso? Foi um mês de estiagem numa época de muita temperatura muito alta, tá? Então, isso fez com que a qualidade das águas ficasse muito baixa. E, logo depois dessa estiagem, juntou uma entrada de frente fria, que a gente sabe que isso ocorre no inverno, ocorre uma vez por semana, uma vez a cada 15 dias. Essa entrada de frente fria, ela fez com que o mar ficasse com ressaca, isso eleva o nível das águas, tá? A gente pode até ver algumas fotos que as lagoas ficam com o nível mais alto das águas, e juntou com a maré de Cisija, que é uma maré com maiores variações, tá? Qual é o resultado disso? O nível da água muito alto. Quando o nível da água desceu, aquela água com a qualidade muito baixa, ela foi toda para baixo, foi em direção ao oceano e gerou essa mortandade de peixe. Tá? Então, isso foi uma conjunção de fatores que geraram a questão da mortandade de peixe. Com as gigogas, elas naturalmente elas são geradas, tá? Tanto que você tem eco e barreiras, principalmente na entrada da Lagoa da Tijuca. Quando essas barreiras se rompem ou quando elas são depredadas, e a gente sabe que existe muita questão de depredação e tudo mais, as gigogas vão acabar parando no mar. Tá? Isso ocorre algumas vezes por ano, se a gente for ver, muitas das vezes as barreiras não aguentam
Esse é um problema da alta carga de matéria orgânica nas lagoas. Tá? É isso que a gente vai trabalhar agora no projeto de recuperação do complexo lagunar. Primeiro, para você reduzir essa matéria orgânica, eu acho que é um dos principais pontos. Tá? Só cortando só um minuto. Eu acho que a pergunta principal é o que vai ser colocado, né, no lugar da UTR. Se vai continuar, se vai parar tudo. Eu acho que está acabando indo para outro caminho. Né? Beleza. Com a UTR, eu vou passar aqui para o Eduardo Dantas. Desculpa, deputado, eu tinha entendido que a pergunta era em relação à mortandade de peixe e à gigoga, né? Então, assim, tecnicamente, a resposta que o Edgar Vilarinho tenta colocar aqui é de que há anos isso já acontece, é uma conjugação de eventos. Infelizmente, se você for no Google e buscar, tem diversas reportagens aí que historicamente isso acontece, não é um evento único que aconteceu agora. Agora, com relação a, especificamente, o descomissionamento da UTR, eu queria dizer que, assim, voltando atrás, né, no contrato e no edital do processo, esse equipamento não fazia parte de todo o processo de concessão da SEDAE. A Igual foi, após vencedora, procurada, ela recebeu, né, o intuito de se fazer a transferência desse equipamento por parte da Prefeitura, Rio Águas, o Vandes, que estava aqui operando, e, após algumas análises que fizemos no final de 2021 para 2022, do ponto de vista técnico, da qualidade da operação, da eficiência ou da ineficiência da operação, conjugado com outros três estudos que tivemos acesso, a companhia se posicionou que ela só receberia o equipamento se fosse para descomissionar, porque a solução para o problema não é tratar o rio. A solução para o problema é captar, né, esse esgoto lá na sua origem. Então, a solução, respondendo a sua pergunta, é o coletor de tempo seco, é esse projeto que a gente está investindo, acelerando. Doutor Eduardo, isso é uma pergunta importantíssima. Qual vai ser o tempo exato de obra? Porque toda essa região, no qual o senhor Delaito também falou bem, são quase 400 mil pessoas. Quanto tempo vai levar para Iguá fazer toda essa tomada de tempo seco? Demanda. E até lá vai ficar dessa forma que está? Sim, a UTR tinha, se salvo engano, acho que era 1 milhão de custo mensal. No cronograma, doutor Eduardo, no cronograma da Iguá, qual vai ser o tempo de obra para vocês finalizarem toda essa programação, todo esse sistema, né, de tomada de tempo seco, e que mataria o problema de todo o despejo de esgoto no Arroio Fundo? O coletor de tempo seco é uma obrigação do contrato. Nós temos cerca de 125, 126 milhões para serem investidos nesse tipo de solução. Tínhamos o Arroio Fundo na quarta ou quinta comunidade, ou bacia, do nosso programa. Quando a gente, né, foi procurado e decidiu, de fato, estar descomissionando a UTR, nós prontamente trouxemos a bacia do Arroio Fundo para a primeira bacia a ser implementada. É uma bacia que tem as suas dificuldades, as suas adversidades técnicas, então a gente precisa considerar isso também. Hoje estivemos a Genersa fazendo uma reunião cujo objetivo é acelerar a aprovação, né, dos projetos, né, cronograma físico-financeiro que a gente já entregou, no sentido de, uma vez acelerando, né, e aprovando isso junto à agência, a gente consiga também dar celeridade no processo de licenciamento junto ao INEA. Então, estamos fazendo a nossa parte, todo o esforço para colocar na maior velocidade possível. Agora, uma vez licenciado e a gente podendo fazer, de fato, as obras, nós temos aí uma estimativa de 12 meses para ter um volume importante, uma contribuição importante dessa bacia sendo captada. Alô, alô. Por outro lado, em fevereiro,
ocorreu a transferência da operação da unidade de tratamento, a UTR, do Arroio Fundo para Iguá, com aval da Secretaria Estadual da Casa Civil e do INEA. Antes da transferência, a operação estava a cargo da Prefeitura. Mal recebeu esse encargo, a Iguá já decidiu desativar a UTR, que é a única estação de tratamento que drena a poluição lançada por mais de 400 mil pessoas na bacia drenante. Queremos saber o porquê da desativação e quais são os efeitos dessa decisão de desativar um equipamento utilizado durante tantos anos, que parece que a Prefeitura estava pagando de graça, né? Não servia para nada, a Prefeitura desembolsava recursos, né, do município, bancando a UTR, que mal ou bem ainda dava, né, um suporte na questão de segurar a poluição. E aí, de uma hora para outra, a Iguá ganha a licitação, faz parte da concessão, ela que detém esse monopólio, ela disse desativar. Eu pergunto para o meu amigo da Rio Águas, que está aqui, o Anderson. Anderson, você, com a tua vasta experiência que você tem, você sabe da importância da UTR. Com a desativação da UTR, quantos metros cúbicos de esgoto foram lançados diretamente na parte lagunar? Queria que você me respondesse, porque parece que nós, contribuintes, somos otários. Nós pagamos durante muito tempo o funcionamento da UTR e agora, igual a vende, que não serve para nada, que ela vai elaborar os projetos, vai depender de licenciamento do INEA, que a GENERS ainda não aprovou. E o povo está de saco cheio disso. Ninguém mais quer aqui ouvir historinha de Boitatá nem da Carochinha. O povo está cansado. Então, eu queria ouvir o Wanderson. Wanderson, você, como profissional dessa área, que você é da Rio Águas, presidente da Rio Águas, queria que você me respondesse. Com a desativação da UTR, como é que ficou lançado esse esgoto todinho na parte lagunar? E os documentos que a Rio Águas encaminhou para o INEA sempre foram dizendo que não deveria haver descontinuidade. E, inclusive, o INEA também fez essa consideração. Está assinado pelos presidentes. Então, agora é bom a gente ouvir o que a Rio Águas tem a dizer. Bem, boa noite. Boa noite. Obrigado aí pela oportunidade, mais uma vez, aqui na Câmara Comunitária. Deputada Lucinha, deputado Schmidt, todos os representantes da mesa. Acho que é importante a gente esclarecer, nesse papel aqui, principalmente desse contrato, né, qual é o papel da prefeitura... Olha, só te cortando um minuto, que agora que eu lembrei disso. Quando eu fui na Iguá, o doutor Eduardo mostrou dois ou três estudos. Você vai poder responder a gente efetivamente, como a Lucinha disse, mostrando que era ineficiente e a mesma coisa que nada. Isso procede? Bem, então vamos. Então, um pouco do processo, como ocorreu, né? Eu assumi a presidência da Rio Águas no final de setembro. Quando eu cheguei, né, na presidência da Rio Águas, esse processo já havia sido startado. Isso foi uma determinação do prefeito, isso foi feita uma notificação no final de agosto, em 31 de agosto, para o governo do Estado, para o INEA, né, indicando que fossem feitas as transferências, não só da UTR do Arroio Fundo, como as demais UTRs que tinham na cidade. Né? A UTR do Arroio Fundo, sim, construída pela Prefeitura em 2007, num contexto de um projeto de proteção, principalmente das águas do Arroio Fundo, para a Vila do Pan-Americana, né, que é um pouco mais adjusante, e depois existia, né, nesse contexto também, os projetos de se construir outras UTRs. Isso era o planejamento que existia naquele momento. Né? Eu acho que claramente, né, isso em 2007, 2005, quando se pensou, né, e se implementou, começou a implementar a parte desses projetos, o sistema era totalmente diferente. A gente tinha aí, de fato, uma ineficiência na prestação de serviço de saneamento, e a UTR nada mais é do que a comprovação de que esse serviço não é prestado corretamente. E aí, a notificação do prefeito, né, foi muito clara no sentido do seguinte: fizeram um processo de concessão, né, e o Eduardo colocou muito, muito claro, o diretor da Iguá, não estava esses equipamentos não estavam relacionados na atribuição, no contrato. Mas como fazer um contrato de concessão sem levar em conta esses equipamentos importantes?
Né? E isso foi a primeira coisa. Não pode. Importante. Para a cidade. Então, até aquele momento, tudo que existia aí. Isso a gente entende, deputada Lucinha, que foi o primeiro erro do processo de concessão. E aí, um processo que foi muito difícil, porque a prefeitura foi pouco ouvida. Né? Apesar da nossa experiência de uma concessão de 10 anos lá na Zona Oeste, onde a deputada Lucinha conhece bem, apesar dos nossos erros, nossos acertos, né, alguns avanços, mas a gente tem alguma experiência. E não fomos ouvidos nesse processo. Né? Poucas contribuições na ocasião das audiências públicas, onde, inclusive, foram levantadas. Né? Como não considerar as UTRs, né, como equipamentos, estruturas afeto à prestação de serviço. Então, o primeiro ponto foi, o prefeito notificou ao governo, falou, a gente quer devolver, quer passar, porque houve uma concessão e, no nosso entendimento, entendimento técnico, inclusive, isso faz parte da prestação de serviço. E aí, não houve de uma forma irresponsável. O prefeito notifica em 30 dias e começa toda uma conversa técnica, um alinhamento político, uma conversa técnica entre os técnicos da Prefeitura, a Secretaria de Meio Ambiente do município, o técnico da Fundação Rio Águas, do INEA, de todas as concessionárias. E aí a gente comprova, a gente prova através de relatórios técnicos, né, elaborados pela Fundação Rio Águas e ratificados pelo INEA, de que sim, esses equipamentos fazem parte são afetos ao serviço de saneamento, ora concedidos. Bem, se eles foram, se são afetos aos serviços, deveriam estar na concessão. Esse é o primeiro passo. Né? E aí era uma discussão. Bem, então agora a gente transfere. Quem é o gestor do saneamento hoje? É a concessionária. Quem é o poder concedente? É o Estado, não é a prefeitura. Quem é o regulador? Não é a prefeitura, não é a Rio Águas, é a Genersa. Né? Então, caberia a eles, né? O nosso processo foi de transferência desses equipamentos, como foi feito, e a decisão de descomissionamento, em função de um outro planejamento, cabe à Genersa, cabe ao poder concedente, cabe à concessionária. Né? No local, e aí é uma coisa que a gente precisa ficar muito claro aqui, é como se dá esse processo. Né? Esse processo ele é apoiado num triângulo, num processo de concessão, onde a gente tem o regulador, o cara que fiscaliza, o ente que fiscaliza esse contrato, e a gente precisa estar muito atento a isso. Né? A prefeitura é o regulador do esgotamento sanitário da Zona Oeste, que faz 10 anos agora. Lá a gente tem a caneta do regulador. Lá a gente fiscaliza, apesar de todas as dificuldades, deputado Lucinha, você acompanha, mas avançamos. Né? O poder concedente é o município. Então, a gente tem caneta, a gente tem poder. Né? E o prestador de serviço, a Zona Oeste Mais. Aqui, a prefeitura, nesse contrato, não tem caneta. Concordo. Né? Então, isso é o primeiro passo para a gente deixar muito claro, né, como é que está organizado esse processo na cidade. A gente tem 5 concessionárias espalhadas agora, porque a SEDAI continua no fornecimento de água, na produção de água. Nós temos a Zona Oeste Mais só com esgotamento na Zona Oeste da cidade, a P5, né? Temos a Iguá nessa região, temos a Águas do Rio e temos agora a Rio Mais Saneamento, que ganhou a parte de água que vai operar em conjunto com a Zona Oeste Mais. Então, assim, é um modelo um pouco esquizofrênico, né? Que a gente precisa esclarecer. E eu acho que o mais importante daqui... Conclua, por favor. É a gente saber como que a gente vai cobrar esse planejamento daqui para frente. Né? A questão da UTR é uma questão que a gente está discutindo aqui, mas não é só isso que a gente precisa discutir. Se falou aqui em áreas irregulares, em investimentos, se falou aqui, a gente tem questões de tarifa social, a gente tem questões de coletor de tempo seco, e o que eu posso colocar para a gente finalizar, a prefeitura não vai se omitir dessa discussão. Né? Uma conversa muito clara com o prefeito Eduardo Paes ontem, a gente vai procurar intervir diretamente nesses assuntos, porque o território é nosso, eu acho que ninguém conhece mais do que a gente, para poder fazer com que isso ande da forma correta. Tá? Muito obrigado, Wanderson. Na verdade, esse modelo de concessão feito pelo Estado é um verdadeiro Frankenstein. Né? E, mais uma vez, reforçando esse problema de não estar nos moldes da concessão,
a falta, né, de estar no escopo da modelagem às UTRs é culpa do nosso querido governador Cláudio Castro e principalmente do secretário Nicola, que foi convidado e mais uma vez não está aqui presente, até para auxiliar isso, para a gente alertar de tantos outros erros que tiveram na modelagem, tanto do bloco da Iguá, quanto do bloco da Águas do Rio, e que a gente vai ver, passados meses, ponto a ponto, porque é uma salada de fruta completamente estranha. Vamos dar seguimento, passar agora para o senhor Eduardo, representando o condomínio Santa Mônica. Senhor Eduardo, pega o microfone. Por favor, alguém levar o microfone para o senhor Eduardo. O senhor pode vir aqui para frente, senhor Eduardo, por gentileza. Boa noite a todos. Minha pergunta é rápida e é direcionada ao Ministério Público. Na reunião passada, eu tive o prazer de ser o último, eu fiz a última pergunta, foi direcionada a Iguá, considerando o seguinte, que o próprio relatório que nós recebemos e olhamos da Iguá, que diz que realmente o rendimento da Rio Fundo é muito baixo, vamos supor que algo em torno de 16%, que é muito ruim, né? Mas se a gente assumir que 16% é diferente de zero, a partir da data do desligamento passou a ser zero, né? E permanece assim até a data onde algum outro aparelho foi instalado e em funcionamento para devolver no mínimo esses 16. Então a pergunta que eu queria fazer é exatamente o seguinte: essa janela de tempo que está gerando zero de rendimento não caracteriza um crime ambiental continuado? E se sim, quem seria o responsável por ele? Essa é a minha pergunta. Boa noite, obrigado pela pergunta, senhor Eduardo. Estava até comentando com o senhor Delair Dombrovski que eu me recordava da sua pergunta no desfecho da última reunião. E vamos lá, eu vou tentar contribuir. Em relação, primeiro, né, a essa matriz de responsabilidade, vou chamar assim, da UTR, ter figurado ou não no contrato de concessão, eu só gostaria de fazer um resgate histórico aqui, pouca gente conhece. Tem um parecer da PGE sobre uma UTR do Irajá, fruto de um termo de ajustamento de conduta com a Petrobras. Nesse parecer, se estabelece que três modelos são possíveis, do ponto de vista jurídico. Um, operado pelo Estado, porque a responsabilidade pela tutela dos corpos hídricos é a do Estado, existem rios federais e rios estaduais, não existem rios municipais. Um segundo ponto de vista, que seria possível, sim, ser operado pela SEDAE, né, desde que compatível com seu estatuto. E um terceiro, né, com todo respeito ao município, que também seria possível que o município fosse responsabilizado, porque seria também um problema de drenagem, e aí a componente do saneamento, saneamento é abastecimento, esgotamento, drenagem, resíduos sólidos, e também, aqui quem mora na Barra sabe, como o deputado Schmidt colocou, não adianta a gente ficar dragando, e as ocupações irregulares continuarem do jeito que elas estão. A gente pode ter o planejamento que for. Você vai demolir um prédio na Muzema, subiram 20 no mesmo período. Vai demolir uma casa na Cidade de Deus, vai demolir 30, surgiram, né, duas semanas depois. Então, o ritmo entre remoção e crescimento é muito mais favorável ao que se cresce, ao que se expande verticalmente ou horizontalmente do que você remove. Então, quando o poder público municipal é omisso na gestão do seu território, esse é um ponto que o Rio Metrópole tem que começar a se debruçar. A crítica que faço é se correu, se passou o rolo compressor com componente esgotamento, mas o planejamento no âmbito do PEDUI, a nível metropolitano, e tem previsão, não se está falando de um planejamento integrado de controle de uso e ocupação do solo. E aí, concluo, o parecer conclui que o município também pode ser responsabilizado pelo UTR. Então, quando o senhor coloca, né, essa questão de que a gente tinha pelo menos um tratamento mínimo e agora não tem tratamento algum, e aí, sem querer vincular ao procurador da República, que atua nesse caso, doutor Suyama e a doutora Gabriela, eu acho que caberia uma contraprova. Se a gente tem três laudos, né, dois dizendo que ela era eficiente, um dizendo que ela era ineficiente, o que eu externei para esses colegas é que o ideal é que a UTR continuasse lá para a gente poder ter uma contraprova, ainda que fosse em juízo. Deixa a UTR operando em condições iguais de temperatura, climática, precipitação, ou seja, de estiagem. O TR operando, monitora em três pontos, uma semana. O TR sem operar, sem, né, e aí
sem a UTR funcionar e monitora nos mesmos pontos, mesmas condições. Então, faria um estudo de cenários com UTR e sem UTR, e aí garantindo, né, que as condições fossem as mesmas, para não ter nenhuma, inclusive, né, argumentação de que a jusante, ou seja, logo abaixo, se coloca. No meu entender, quando se elimina a UTR, você acaba com essa chance de contraprova em juízo, por exemplo. Você não vai ter agora como fazer com e sem UTR, monitorando em pontos iguais e, como eu já disse e repito, em iguais condições. Ser crime ambiental ou não, enquanto a gente está falando aqui, está sendo lançado esgoto em todos os pontos da cidade, né? Infelizmente, né, a lei de recursos hídricos ela fala em enquadramento. Né, enquadramento classe 4, 3, 2 e 1 especial, e que o 4 é o pior. Pelo monitoramento do INEA, aí o seu Bianchini me corrija, infelizmente a gente tem trechos da Lagoa Camurim, Jacarepaguá e Tijuca, que já se extrapolou em 100 vezes o pior limite do 4 de coliformes fecais. Então a gente já extrapolou todos os níveis possíveis. Né? Não estou dizendo que um crime justifica o outro. O que eu estou dizendo é que, pela jurisprudência, você teria quase uma poluição difusa atribuída a todo esse lançamento de esgoto, por isso que existe a universalização, meta progressiva para você eliminando passo a passo. Então, em relação ao arroio fundo, né, a discussão do ponto de vista civil, acho que do ponto de vista criminal, seria, senhor Eduardo, um pouco mais complexo, porque a responsabilidade é subjetiva, culpa e dolo. Eu não quero falar muito juridiquês, mas você tem que provar a culpa e o dolo de alguém. E ali, como são 400 mil pessoas aqui, segundo o Delaí, é quase que cada um ali sendo corresponsável. Só que aí vai entrar na questão da pobreza, da falta de política habitacional. Agora, do ponto de vista cível, e aí sem vincular os meus colegas que atuam nesse caso, eu concordo com o senhor. Eu acho que não dá para aguardar um ano, o INEA vai aprovar, aí depois vai se executar, quando a gente tinha uma dúvida, no mínimo, sobre a eficiência em 30%, 40% que seja. Por isso que eu estou argumentando, inclusive, para os meus colegas, né, que atuam no caso da UTR, para que a gente pressione o Estado, e aí quando eu falo Estado, incluindo o município e até, eventualmente, a concessionária, para que nesse período a gente tenha alguma solução. O professor Adacto nos assessora, para que, ó, se não for UTR, é o quê? Wetland, né? Desvia, faz tratamento biológico. Ah, antes o problema é porque tratava, mas logo a jusante, 100 mil pessoas lançavam esgoto. Então, muda o ponto, coloca no extremo jusante e faz um tratamento para que não tenha o argumento de que está sendo prejudicada. Tem tratamento biológico, tem tratamento de várias... A senhora Dionê Rangel, ex-presidente do INEA, falou que estava negociando biorremediação. Eu não vi se falar mais em biorremediação para a Lagoa. Então, eu concordo com o senhor, eu acho que a gente tem que buscar solução no curto prazo. Eu não considero, com todo respeito à Iguai, também não estou dizendo que é culpa dela, que um ano e meio, vou botar aí, seja algo que a gente possa... Inclusive, eu acho que isso pode prejudicar o projeto de 250 milhões de reais, que aquilo está lançando lá, então a Lagoa já está agonizando. Então, o meu entendimento é esse, de que, do ponto de vista civil, ou como alguns chamam, há uma omissão do poder público e há um quadro de retrocesso. Eu acho que o direito ambiental ele veda o retrocesso ambiental. Então, eu acredito que há uma omissão caracterizada e que a gente tenha que, rapidamente, eliminar essa omissão. E aí eu considero que a responsabilidade é solidária. Estado, município, pelo argumento que eu coloquei lá no início, e concessionária, eventualmente. Então, é o que eu teria colocado. Do ponto de vista cível, eu considero, com todo respeito aos colegas que estão nesse caso, que há uma omissão que deve ser já remediada no curto prazo, e eu não considero que esse planejamento de um ano e meio ele seja uma medida compatível com a urgência que o caso requer. Perfeito, obrigado, doutor. Pessoal, mais uma vez, o estacionamento é pequeno, tem 5 carros atrapalhando lá fora, Corolla KRU 8H40, Honda Fit LLC 8090, Corolla Dom 1352, CRV EMV 66970, Sandero LQL 51-29. Por gentileza. Dando prosseguimento, doutor Eduardo, quer dar uma palavrinha? Deputado, eu pedi a palavra porque eu acho que é importante a gente passar 2 ou 3 slides para tentar corrigir um entendimento que me parece equivocado por parte do grupo.
Primeiro, não há rendimento de 16%, pelo menos na nossa visão, com relação ao UTR no passado. É, a gente tem aqui diversos estudos que vamos dividir com vocês, que mostram que em qualquer indicador ela é ineficiente. Tá? Eu vou pedir para a Paula, que é a nossa diretora de engenharia, para ela esclarecer essa questão. Segundo, deixar claro também que temos toda a responsabilidade em relação a esse tema e temos monitorado a qualidade da água mesmo após o descomissionamento. E também temos um estudo que já mostra que não há impacto após o descomissionamento em relação aos mesmos indicadores. Tá? E seguimos monitorando nos mesmos pontos, fazendo exatamente o que o doutor José Alexandre comentou aqui. Já fazemos isso e temos aí empresas credenciadas. Eduardo, você pode, a gente vai solicitar via Comissão de Meio Ambiente e Saneamento, você pode passar esses dados para a gente? Claro, com certeza. Sem problema. Eu acho que poderia. A gente passa também, depois a gente divulga junto, manda para a Câmara Comunitária. E, por último, não menos importante, mas essa não foi a razão da decisão, lembrar que o processo anterior que estava sendo conduzido, ele gera um subproduto. Né? Para você fazer aquele processo que entendemos ser ineficiente pelos resultados que vamos dividir aqui, ele gera um lodo. Lodo esse com conteúdo de metais pesados. Lodo esse que ia direto para a ET, que não tinha licença para operar e que tinha uma indicação do Ministério Público para que a SEDAI e a própria operação da Rio Águas não o fizesse. Então, só lembrando que parte dessa decisão também visava, né, a gente eliminar, obviamente, esse substrato desse lodo com metais pesados. Mas, Eduardo, você me desculpa, vou te interromper. Ter lodo com metal pesado não é desculpa porque não teve licença, não tinha licença de operação AET. Agora o metal está indo, de qualquer forma, está indo para o corpo hídrico. Não, metal. Qual o seu nome? Está me ouvindo? Alô? Não. Qual o nome da senhora? Paula. Paula? Isso. Representa aí. Está me ouvindo? Representa a Iguá? A Iguá. Fala mais próximo, Paula. Está bem baixo. Fala bem próximo. Pronto. Acho que agora conseguimos chegar. A questão toda do lodo, a gente não tinha licença mais para lançar no próprio emissário que chegava até a estação. Essa foi a colocação, inclusive, do MP para conosco. Na época, a gente estava na operação assistida. Aqui, rapidamente falando, para não tomar muito tempo dos senhores, a gente fez um estudo de tudo que já havia sido publicado na literatura, e também um estudo com uma empresa que contratou laboratórios acreditados e a gente coletava amostra antes da UTR, na entrada e na saída, e também outros pontos, a jusante, que a gente fala, que são pontos um pouco para frente do rio, dos rios que chegam ao complexo lagunar. Então, no primeiro estudo da Coptec, que foi um período bastante representativo, de 2014 a 2017, quando a gente olha esse gráfico, o que a gente vê é que a saída deveria, em termos de DBO, que é um parâmetro que a gente chama de demanda bioquímica de oxigênio, que avalia a carga poluidora existente orgânica. Nesse parâmetro DBO, no estudo da Coptec, neste período, foi verificado que esta linha azul, a saída, estava maior que a entrada, ou seja, a eficiência na remoção da carga poluidora não existia. Um outro estudo adicional, feito pelo INEA, de 2019 a 2021, a gente vê novamente a linha azul, que é a saída, ela está, em boa parte do tempo, superior do que a entrada. Ou seja, novamente, não estava havendo remoção de carga orgânica
que era uma das questões principais. Se eu não removo carga orgânica, eu não tiro nitrogênio e fósforo, e com isso você tem a lagoa mais verdinha, porque pela presença das algas, você tem mais proliferação de gigoga, porque as gigogas elas gostam de nitrogênio e fósforo também, e por isso a gente tem essa situação. O oxigênio dissolvido, os demais parâmetros da mesma forma. Aqui, nesse estudo feito pela Worley, que foi contratado por nós, eles então pegaram laboratórios acreditados nesses parâmetros de DBO, que é a carga poluidora na forma orgânica, DQO, que engloba parte orgânica e inorgânica, fósforo, que é um dos principais indicadores que a presença do fósforo e do nitrogênio é que induz a proliferação de algas e a própria gigoga. Sólidos, esse SST são sólidos, turbidez e coliformes. Nós fizemos uma série histórica grande no período de dezembro e janeiro, analisando diariamente esses parâmetros. O que, que a gente notou? Se a gente verificar direitinho, aqui não está na forma gráfica, mas é uma média, né, ponderada dos resultados, o que a gente vê é que nós temos menos 16%, ou seja, novamente, a mesma persistência dos demais estudos ali, tanto do INEA como da COPTEC. E isso para todos os parâmetros. Então, fundamentado nestes resultados, a gente entendeu que, assim... Paulo, no entendimento de vocês... Não havia eficiência. Vocês não é eficiência. Vocês interromperam o funcionamento por conta de que vocês achavam que ela tinha um rendimento de quanto? De 0 a 100? Ela não tem eficiência em nada. Zero? Isso é negativo. Então, a prefeitura, esses 10 anos de INEA também não serviu de nada. Esse período... Por que, que o INEA não se posicionou 10 anos na prefeitura do Rio? Deputado, com relação... Com relação ao tema que o senhor coloca, aí a Iguá não se... Sim. Aí ela não questionamento. Se os números de vocês, tecnicamente, são reais, o INEA, ao longo desde 2014, autorizou um funcionamento que, ao custo de 500 mil iniciais mensais até terminar de 1 milhão, que a prefeitura pagou sem falar nada? O senhor pode responder, Rodrigo? O INEA monitora as UTEs desde o início das suas operações, não só a UTR do Arroio Fundo. Rodrigo, desculpa, você concorda com esses números todos? Não concordo, não. Muito bem. Porque teria que ver, quando você colocou ali na 2019, no segundo quadro ali, no segundo gráfico, esses pontos que foram colocados ali, boletim de qualidade do sistema lagunar. Eu acredito que eles devam ter sido pegos no sistema lagunar, né? Não necessariamente na entrada e saída da ET. Tá, porque o INEA monitora não só... Rodrigo, eu vou fazer melhor. Agora eu quero saber do INEA todo... Eu quero que vocês entreguem para a comissão até semana que vem, por gentileza, porque senão aí eu vou começar a achar que a Iguata está enchendo linguiça nossa, Eduardo. Que mostrar número assim para a gente em papel, a Paula vem falar e o INEA não está garantindo que são os mesmos números. Concorda comigo, Lucinho? Só para dar um adendo ao representante do INEA, que a Genersa não está aqui. A mesma situação, a Genersa está aqui? Cadê a Genersa? Tá, então, só por gentileza, vinte para cá, porque tem perguntas formuladas para a Genersa. A mesma situação da Genersa é a mesma situação da Getransp. São 10 fiscais na Getrans para o Estado do Rio de Janeiro, com 270 quilômetros de rede ferroviária, com mais a rede ferroviária da parte do metrô. São 10 fiscais. Então, deve ser na mesma situação no caso da Genersa. Fiscalização nenhuma, poder concedente faz o que quer. Qual o nome do senhor? Robson. Olha aqui, pessoal, é simples. Nós não tivemos uma, não. Nós tivemos várias reuniões com a Iguá, inclusive quando a Iguá assumiu o presidente Brandão, que é o presidente nacional da Iguá, esteve aqui. Tudo isso que nós estamos pedindo hoje aqui, deputada, nós pedimos que nós tivéssemos conhecimento, o que a Iguá ia fazer, como fazer. E a última que nós tivemos
lá na Iguá, com o seu Brandão e com a Paula, né, nós tivemos, com o Eduardo, né, nós tivemos discutindo a questão da operação da UTR. Em momento nenhum disseram para a gente, olha, mas nós estamos pensando em desligar e vamos desligar assim, assim, assim. Não, foi na mão grande, foi, se teve a prefeitura junto, que eu quero dizer uma coisa a vocês, para você saber de uma coisa, o patrimônio é do município, o município gastou uma grana e hoje está, segundo eu soube hoje, está sendo preparado para ser vendido no ferro velho. Um absurdo. E, fora disso, a gente tem uma incógnita aí. Por que que o Guandu, que está com problema, está contratando 4 para operar, para limpar? Meu Deus do céu, se eu não quero discutir se a UTR é boa ou é ruim. O que eu quero é o seguinte, que a concessionária deveria ter discutido com a sociedade. E tem um outro detalhe. Eu sou empresário e sou auditor, sou consultor. Num caso desse, eu chamaria a empresa para dizer o seguinte, escuta, você está operando mal, eu quero que opere no seguinte patamar, tal, tal e tal, antes de tomar uma decisão dessa. Nós não somos, desculpa, nós não somos bonecos. Nós sofremos aqui durante o período pagando esgoto sem ter esgoto. Fomos precisos ajuizar tudo. E se nós tivermos que ajuizar outra vez, nós vamos ajuizar. Nós estamos, hoje, nós vamos sair daqui, tenho certeza absoluta, deputado, deputada, com a Alerj, subscrevendo, junto com a Câmara Comunitária, uma denúncia ao Ministério Público Federal e Municipal e Estadual para saber quem é que vai pagar pelo crime ambiental ou o mau cheiro que está aqui. Ó. A Vila do Pan está aqui, a Península está aqui com toda a sua diretoria. Mas eu estou dizendo que são diretamente afetados. Está terrível o problema. O assunto de dizer aqui que morreu peixe por causa de ressaca, eu queria dizer ao biólogo que eu não sou biólogo, não sou engenheiro. Mas eu quero dizer o seguinte, há 15 anos não morria peixe. Há 15 anos tem ressaca. Há 15 anos tem seca, tem mudança de temperatura. Não é possível que, de repente, venha e morra tanto peixe como morreu. Há muito tempo não vai parar a jugoga na lagoa, porque a SEDAI cuidava das ecobarreiras. Aí, como você disse aqui, daqui a pouco, né, nós vamos sentir saudade da SEDAI. Eu sou a favor da privatização, não sou contra, não. Mas eu quero saber o seguinte, o que que vai melhorar com a privatização? Só isso. Essa população que está aqui, que representa mais de 200 mil pessoas, aqui, a Vila do Pan, né, representa mais de 20, a Península representa mais de 20, o Parque das Rosas são 16, são 4.500 prédios, 4.500 apartamentos. Quer dizer, todos que estão aqui representam muito, por isso que tem aqui o nome Nova Ipanema, Barra Sul, Riviera, ABM, Malibu, tudo condomínio grande, que são cidades, que tem município que não tem uma população dessa. Então, nós não podemos deixar, que esperamos contar com o apoio de vocês. Olha, eu queria dizer ao presidente, ao diretor da Iguá, que nós estamos sendo parceiros, nós vamos para... Estamos pedindo há dias uma audiência com o governador para exigir dele que ele drague a lagoa, porque a pobre da Iguá, com 250 mil, milhões, não vai fazer nenhum canal. Então, nós estamos querendo ser parceiros. Agora, isso não pode deixar que a gente não chie. Temos que chiar. Obrigado, senhor Delair. Promotor, só antes de passar a palavra para o senhor, promotor Maximino, eu queria que o INEM respondesse, em cima dos números daquele estudo ali da Iguá que eles mostram, a jusante, qual foi o local da coleta? Esse ponto de coleta que ela está se referindo ali. Não, o ponto que eles coletaram, eu não sei exatamente... Não, do INEA, do INEA, coleta do INEA. O INEA monitora a montante da UTR,
e a jusante, e além de outros pontos. Mas a jusante pode ter... Vocês fizeram a coleta, às vezes, dentro logo, da lagoa já? Logo após a UTR, é logo após monitora. Se da UTR Rui Fundo. A gente tem outros pontos mais à frente no... Mas aquele ali em específico, você sabe onde é? Aquele ali não está aparecendo aonde que seria. Vocês sabem onde é esse ponto de coleta? Eu queria, se puder, ter um slide com um mapa, localidade ali, onde nós coletamos. A gente pode mostrar ali, se o senhor permitir. Quem tá no arquivo, se puder colocar ali. Paula. Então, Só para entender direitinho, ali o laranja é logo na entrada, um pouquinho entrando o efluente ali. A bolinha vermelha, amarelinha, é o próprio UTR. Paula, isso foi o que vocês contrataram, o estudo contratado de vocês? Isso. A azulzinha é logo a saída e depois a gente ainda monitorou mais alguns pontos até o desemboque na lagoa, né, para que a gente pudesse ver e medir o impacto dos outros rios que vão chegando ali, né? Porque a gente tem a UTR localizada, mas depois você tem outras contribuições de poluição que vão acontecendo. Tá bom, obrigado, Paulo. Promotor. Não, eu vou fazer uma breve intervenção, só em relação à questão do lodo da UTR. Em relação ao lodo da UTR, né, é porque... Para quem está de fora, Ministério Público, e aí vai entender o Ministério Público Federal estadual, eu acho importante fazer essa distinção. Existiu uma recomendação já para a CEDAE do Ministério Público Federal para que destinasse o lodo da UTR para um ambiente adequado, porque a ETVAR, inclusive que foi operando aí há mais de 2 anos de forma regular, foi uma denúncia do MPF, não tinha condições de tratar o lodo. Estou até lastreado com o parecer do professor Ataque Campanha, o MPF vinha recomendando se desta destinação adequada ao lodo. Então, assim, por parte do Ministério Público Estadual, só fazer essa ressalva em relação ao lodo e pelo Estado Federal, então essa parte não tinha. Agora, como a senhora Paula Doloroso, que não é o senhor Dantas também, lá no Dantas, foi apresentado ao GAT, que é o controle da produção, esses estudos, tá? Que eles estão aqui. E aí, a promotora fez esses slides, né, com esse contraponto aqui, a vocês. Só que nossa equipe, do jeito de segurança aí, né, e aí, a gente não tem atribuição para esse caixa, se trocar, mas ele tem reflexo do tempo seco, porque é a solução do tempo seco que se busca implantar, né, para fazer frente. Nós analisamos e a nossa dúvida foi essa, porque, pela nossa análise, parece que um dos relatórios. Favorável, pois não. E o mais recente, esse, de fato, comprovando, mostrando que ela é ineficiente. Quando eu disse de ponta prova, agora com o TR desligado, ou desativado, não dá. Agora, o que eu acho muito salutar é que o INEA se deduza sobre a interpretação chamada auditoria. E verifique se a metodologia, se é esses pontos de coleta foram os mesmos, se faça, uma análise técnica, se fosse uma prova indireta. Uma prova de emissão direta, analisando todos os pareceres que se produziram. Inclusive, o GAT, eu volto a dizer, o corpo técnico do Estado Público também produz, inclusive peças técnicas, apontando a ineficiência operacional do TR. Foi de parecer sobre a vontade, apresentando a ineficiência operacional do TR. Então, mais claro, juntar com as pareceres e botar uma ideia para fazer um parecer final. Se você olha, vamos analisar. E aí, se a metodologia foi a mesma, se os pontos de coleta foram os mesmos, se é um problema de solução de engenharia ou de má operação da intervenção, também pode ter isso. O professor Dato sempre fala isso no teste do Jarro. E aí eu acho que a gente acaba eliminando essas dúvidas. Analisamos os 3 relatórios. E ninguém quer dizer. Eu acho que se ele pegar os relatórios de monitoramento daqui em diante e contrapor sobre depois e ver que a qualidade ali naqueles pontos está piorando, eu acho que é um indício de que a UTR, o
Eu acho que isso não pode ficar no subjetivo. Eu acho que isso não é fruto de monitoramento que é uma história, na qualidade de fato, e a gente precisa pensar numa solução. Que não necessariamente, como se falou, o técnico do Lula, eu acho que eles vão virar algumas críticas, mas também não há tanto conjunto de criminal. Eu acho que em cima disso, Rodrigo, eu acho que a ideia pode passar, já que você não concorda com o que foi mostrado pela IMAR, acho que a ideia poderia fazer um parecer final de todo o funcionamento, desde 2014 da IMAR do fundo, até o desligamento dela. Eu acho que seria interessante esse documento, e a gente já pediria a comissão de meio ambiente, de função de saneamento, para a gente ter isso documentado, que a gente consegue analisar, passa também para o Ministério Público Estadual e eu tenho certeza que fundamenta mais e a gente ter a certeza, uma certeza a gente tem, que ela, pelo jeito que está, sem funcionar, qualquer coisa é melhor. Então, mas eu quero fazer uma esclarecimento. Eu sou a professora Dacto, doutora da UERJ. Departamento de Engenharia Sanitária e Ambiental, que tem assessorado o Ministério Público nesse processo. Meu nome é Dato Antônio, sou professor do Departamento de Engenharia Sanitária e Ambiental da UERJ, tenho assessorado o Ministério Público Federal nesse processo. Eu acho que a gente tem que avaliar com muito cuidado, porque não é simplesmente é melhor fazer alguma coisa do que não fazer nada, não é bem assim. Eu não sei se os moradores sabem, mas durante 10 anos, os resíduos contaminantes dessa UTR com alumínio, que é um metal pesado, o alumínio, gente, na água, ele gera problemas de Alzheimer nas pessoas, pode gerar problemas neurológicos, pode gerar problemas renais, uma série de problemas de toxicidade, né? Então, quando o alumínio ele é lançado, ele no rio, ele vai para a cadeia alimentar. Se você tem liberação de alumínio, então, por exemplo, se o INEA monitorar o sedimento do rio Arroio Fundo, que não se monitora, você vai ver se tem alumínio ali ou não. Então, não é uma coisa assim, vamos fazer isso, porque vai melhorar, melhor fazer alguma coisa, fazer nada. Não é bem assim. Durante 10 anos chegou não só alumínio, como materiais contaminantes, resíduos de lixo que passam, como se fosse outro que esgoto. O emissário submarino foi feito para receber esgoto sanitário, não foi feito para receber o resíduo químico. Então, o que deveria ter sido feito e não foi feito? É secar o lodo e encaminhar para o aterro sanitário. Isso é a recomendação do Ministério Público. Um outro aspecto que justificaria esse estudo da Iguar, no meu entender, não é uma coisa mágica. Você joga o produto químico e fica maravilhoso. Não é bem assim. Porque para que esse processo funcione bem, você tem que ter uma quantidade ótima de sulfato de alumínio. Se você botar sulfato de alumínio demais ou de menos, não dá uma boa remoção. Por isso que esse estudo que a Iguar fez questionou a eficácia, porque para você avaliar a quantidade ótima de sulfato de alumínio, você tem que estar sempre fazendo teste no jarro, continuamente, porque a qualidade da água do rio vai ao longo do tempo. Então, com relação ao monitoramento que o INEA fez na região, eu queria também dar algumas sugestões. Por exemplo, se você for entrar no site do INEA e analisar o monitoramento das águas, vai no canal aquele canal principal da Joatinga, a água do canal da Joatinga no monitoramento do INEA é uma água de excelente qualidade. Eu estou questionando o seguinte. Eu sou uma do senhor que entende o primeiro assunto. Então é melhor estar junto com a hoje uma parada? Não. O que tem que ser feito no meu entender? No meu entender, qualquer tipo de estudo relacionado ao TR tem que se avaliar primeiro o monitoramento, como que se vai implantar. O que deve ser feito no meu entender? No meu entender, você tem que priorizar o rio, a disposição do rio se faz impedindo a entrada de esgoto no rio, e não ficando produto químico do rio, que ele gera impacto ambiental. Então, não é uma coisa simples assim. Tem que ser muito antes de uma decisão dessa, vamos voltar ao TR e não é, tem que ser analisado com muita calma o impacto no ecossistema que pode chegar no ser humano. E principalmente, onde vai jogar esse lodo? Não vai jogar no mar, né? Se você não está tratando. Então, é isso que eu estou comentando. O que a Iguá tem que fazer? O que nós temos que cobrar da Iguá, como o doutor José Alexandre falou, e que eu espero que o Ministério Público faça? Essa coleta de tempo seco tem que ser feita exclusivamente nas favelas, não é em toda a região. Desculpa,
Esse colega de interrupção, o senhor vai estar pronto daqui a dois anos. Não, mas eu estou comentando. O colega agora. Você não vai ficar pronto daqui a dois anos, não. Quem que você... Como não? Não. Você fez de obra, não tem jeito de ser. Estou comentando. A coleta de tempo seco, para você cobrir toda a bacia drenante, é você interceptar os salões. Então, não é botar rede de toritão. Na realidade, o que nós temos que pedir da concessionária? Que ela aprove em toda a bacia, não é só no Rio Arroio Fundo. É, foi o que o Eduardo colocou. O Rio Arroio Fundo é onde tinha o TR, mas os esgotos vêm de todos os rios. O canal do Anil, Então, agora, é importante que o monitoramento que o INEA faça, que seja apresentado, se esses dados de coleta foram coletados na baixa mar. Porque se tiver uma maré média ou alta, você vai dar dados conflitantes. A minha preocupação é que esse conflito de informações do INEA com a IGUA seja influência da maré. E que o INEA apresentasse a LERJ os laudos do monitoramento, todo que ela faz nas áreas que sofrem influência da maré, nos rios e na água da região, para comprovar se foi na baixa mar. Porque senão eu não tenho representação. Agradeço, muito obrigado. Passa a palavra, próximo, o senhor Marfim, apresentando o Clube 9 Ipanema. Estou a ponto, já a pergunta já foi. Já foi mandada. Senhor, acho que já falou, debateu tanto que acho que não é isso. Senhor Manuel, apresentando o Clube Barra Sul. Nossa, Manuel. Boa noite a todos, meu nome é José Manuel, diretor da Câmara Comunitária e também subsíndico geral do Condomínio Barra Sul. A pergunta é para a Comissão de Saneamento e de Meio Ambiente com relação ao seguinte, se ela tem e se ela sabe qual a responsabilidade do governo na destruição das lagoas. Porque realmente alguém lá tem que saber, tem que transmitir. É justamente o que foi discutido aqui. Responsabilizar quem? Será que o governo do Estado? Então, assim, a gente tem que saber, já foi discutido aqui esse assunto, mas a comissão de saneamento. Doutor Manuel, eu tenho. Grata felicidade de trabalhar muito nesses 3 anos e meio de mandato. E está aqui tudo que a gente fez ao longo, enquanto presidente do primeiro biênio da Comissão de Saneamento Ambiental, na qual hoje o Lucinho é presidente, eu sou vice, e hoje como presidente da Comissão de Meio Ambiente. É um trabalho muito duro e a gente cobra sistematicamente ao governo, como o senhor perguntou, à Genersa, ao Ministério Público, mas o governo, infelizmente, atualmente, a gente não tem a presença, como eu já falei aqui anteriormente algumas vezes, do secretário da Casa Civil, o senhor Nicola Miccioni, que foi quem fez a modelagem da concessão, a formatação toda que a gente vê hoje, que a gente já falou de alguns problemas e a gente tem muitos outros que vão vir com o passar do tempo. E, sistematicamente, a gente tem, às vezes, uma omissão, né, Lucinho? E não tem o que se fazer, é cobrar, e quando a gente cobra, a gente não encaminha o Ministério Público Estadual ou o Ministério Público Federal. Também a gente cobra sistematicamente para tomar as medidas possíveis. Então, basicamente é isso. Infelizmente, o governo acha, como o senhor Delaí está falando aqui, acha que a responsabilidade acabou. Fizeram o modelo de concessão, botaram o dinheiro no bolso e a gente vê o que a gente vê hoje, é um governo que tem bilhões na conta e não está deixando nem um pedacinho para salvar, como o senhor Delaí falou, e fazer o desassoreamento dos rios e principalmente das lagoas aqui de Jacarepaguá, e a gente vê um governo que não vai entregar quase nada. Se vocês forem parar para analisar o que esse governo entregou até agora, que já está com bilhões na conta e nada foi feito. Então, basicamente, acho que eu respondi a pergunta do senhor. E quer falar, Lucinho? Só queria fazer um adendo, que segundo a IGUA, a empresa, o cronograma completo da limpeza do sistema de lagoas tem prazo para ser entregue em meados de 2022. Nós já estamos em maio de 2022. Pergunto, como está o andamento dessa obrigação? O que já foi feito até agora? E o prazo será cumprido? Quero a resposta. Com relação
Complexo Lagunar, a pergunta. Bom, o que o contrato fala é que temos até 3 anos para fazer o trabalho e o investimento dos 250 milhões. Nós já estamos numa fase de finalização do projeto executivo, já estamos apresentando a todos os atores técnicos a solução. Vamos começar agora uma rodada junto aos atores institucionais e, feito isso, vamos dar entrada no processo de licenciamento junto ao INEA. Também... Esses 250 milhões... Não. Nós temos aqui, para o complexo todo, cerca de 700 milhões. Como é que eles estão divididos? Coletor de tempo seco, 126. Dragagem da Lagoa, 250. E mais 300 milhões... Esses 126 milhões de tempo seco, isso contempla quais comunidades? Ela contempla 6 bacias, que a Paula aqui vai me ajudar, que eu não lembro de cabeça, mas Canal das Taxas, Arroio Fundo e outras 4. Arroio é a primeira, a gente trouxe para a primeira, justamente para poder acelerar a solução. Rio das Pedras, Muzema, Denguerê, enfim. Só esclarecendo. Tem, mas a gente tem, enfim... O pessoal vai colocar lá na apresentação. Mas só esclarecendo, deputado, que é importante, nós temos, então, 700 milhões, dos quais 126 no coletor de tempo seco, 250 na lagoa, na dragagem, e mais 300 de investimento, tanto em água e esgoto, nas áreas irregulares. Isso nesses 300. Nesses 300. Então, nós também podemos fazer mais coletor de tempo seco dentro dos 300 milhões, como solução... Não, aí 3 anos é a dragagem, até 5 anos, coletor de tempo seco, e até 10 anos, ou 12 agora, 12, a parte de áreas irregulares. Esse é o prazo contratual, isso não significa que vai ser feito no 12º ano, existe um cronograma. Só para complementar um minutinho, o cronograma detalhado físico-financeiro foi encaminhado à Genessa, está submetido lá, conforme contrato, em fevereiro nós deveríamos entregar, nós cumprimos a meta. Se entregar o cronograma desses 3 projetos, então, do físico-financeiro, do Complexo Lagunar, do coletor de tempo seco, está submetido. Assim que a Genessa der um parecer positivo, a gente já começa a submissão para o INEA. É como o contrato preconizava, fevereiro. Então, nós cumprimos o contrato. Ok. Boa tarde a todos, a princípio. O contrato prevê 180 dias da assinatura do contrato para apresentação de um cronograma e um orçamento referencial. Então, a primeira etapa prevista no contrato, sim, foi esse prazo, terminou em fevereiro. Levando em consideração que os contratos foram assinados dia 10 e 11 de agosto, o prazo terminou em fevereiro, os 180 dias, certo? Então, esses cronogramas estão em análise na agência e hoje nós tivemos, inclusive, uma ação muito importante, que foi a primeira reunião, foi a reunião de instalação de uma outra obrigação prevista no contrato, que é a instalação do Conselho de Titulares. O Conselho de Titulares é composto por todos os municípios que compõem o bloco. O titular do serviço são os municípios. Então, o que foi feito? Foi feita uma convocação
a todos os prefeitos dos municípios que indicassem, né, um representante titular e um representante suplente, entendendo que, na verdade, o representante mesmo nato é o prefeito, que é o chefe do executivo. Então, a primeira reunião foi instalada hoje e, coincidentemente, do Bloco 2, do Bloco da Iguá, né, onde foi submetido e apresentado aos municípios o cronograma com o orçamento referencial. Tá? Agora, o próximo passo agora é a concessionária detalhar o projeto executivo e o orçamento definitivo, né, que tem, de acordo com o contrato, mais 90 dias para apresentar o projeto executivo e o cronograma definitivo para essas obras. Então, respondendo, mais 90 dias. 90 dias. Ainda teremos lagoa nesse tempo? Sim. 90 dias para apresentar o cronograma e o orçamento definitivo da Você só vai poder dar uma depois que vocês tiverem cada prefeito, cada prefeito. Não, não. O parecer. Sim. Veja só. O primeiro momento previsto na modelagem é a apresentação do cronograma e de um cronograma e um orçamento referencial. Na verdade, ali a gente está estabelecendo a concepção, está se definindo a concepção. Eles têm 90 dias para apresentar o cronograma. Pois o cronograma está sendo aprovado. O cronograma aprovado. Isso? Porque. Tivemos que submeter o conselho de titulares. Como é que é? Não, você não entendeu. O contrato de concessão, ele prevê um conselho de titulares. Conforme eu expliquei, entendeu? É constituído pelos representantes dos municípios. Rio de Janeiro, Miguel Pereira e Patinho do Félix, exatamente. Isso. É o tempo que eles tiveram para responder o nosso chamado e indicar os representantes. E tem um prazo de convocação também, né, deputado? Então, quer dizer, seguindo os prazos, a primeira reunião aconteceu hoje, do primeiro conselho aconteceu hoje, e já temos mais duas previstas para a semana que vem e para outra. Não, o parecer com relação ao cronograma já vai agora junto com a ata da reunião do conselho de hoje. Tá certo? E aí depois eles têm 90 dias agora para desenvolver o projeto executivo e o orçamento definitivo e submeter de novo para aprovação da agência. Esse sim é o que vai valer, que é o que está previsto na modelagem. Aí eu posso. Boa noite, senhoras e senhores. A minha pergunta, em virtude da parte técnica que foi discutida, está sendo discutida aí, vou deixar de fazer, mas tem algumas considerações. Por que que a conta de água dos condomínios não estão sendo respeitada? Se mede com 20, 32 dias, vem o último degrau que a água fez para poder cobrar mais. Todos os condomínios da Barra da Tijuca, então, tem um orçamento aprovado em uma assembleia e está estourado. Então, essa é a pergunta que eu queria fazer. Não era essa exatamente a pergunta. A parte técnica aqui que está sendo discutida. Ciência, dentro do meu ramo, da minha profissão, tem que discutir da água. Vocês estão cobrando demais. Quando faz a medição no dia 28, corta para 31, 32. Corta na última escala lá para cobrar mais para subir. É isso aí. Muito obrigado.
Caxias, que os senhores tomem conta, porque é difícil. Vou falar a questão da cobrança da lei. Obrigado. Obrigado, senhor Antônio. É passar agora para o senhor Afonso, representando a ABM. Senhor Antônio, aqui, ó. É o senhor Afonso mesmo. Boa noite a todos. Eu sou Afonso Chaves, ex-presidente da Associação Bosch Marapendi. Nós temos lá em torno de 5 mil unidades e calculamos mais ou menos 20 mil moradores. Quero fazer uma observação no trabalho que foi apresentado aqui pela Iguá. Doutor, me perdoe, mas isso que foi apresentado aqui, com todo respeito aos profissionais, é uma afronta a nós moradores da Barra da Tijuca. E a mim, particularmente, e o nosso querido deputado, sabe muito bem o que eu estou falando. Moramos na Canal de Marapendi, Avenida Prefeito do Cídio Cardoso, e no início do mês passado, um cheiro de esgoto imenso, se eu estiver errado, deputado, me corrige, um cheiro de esgoto imenso, peixes à vontade morrendo ali no Canal de Marapendi. Então, isso para a gente, morador, é um afronto. E se os senhores quiserem lá verificar como anda o nosso canal, eu me comprometo a levá-los até aqui. Aqui na frente, Canal de Marapendi, pega ali o Parque das Rosas, toda a Avenida Prefeito do Cídio Cardoso. E, devido ao adiantado da hora, eu quero fazer a minha pergunta bem sucinta e rápida, dirigido aqui ao representante do Ministério Público. Qual é o entendimento do Ministério Público sobre a solução para a coleta de esgoto em tempo seco? Ela será provisória ou definitiva? Deixei numa sinuca de bico, né, doutor? Muito obrigado. Bom, já estou com áudio. Bom, o senhor Afonso tocou aí num ponto que eu iniciaria relembrando a importância do monitoramento, Rodrigo, né, para a gente mostrar o avanço do saneamento para e passo com a melhoria dos corpos hídricos. O comitê de bacia, inclusive, está investindo também em monitoramento. E aí, particularmente na indagação do senhor Afonso, só aqui trazer uma informação importante. O Ministério Público, até fruto da nossa provocação, cadê o senhor Afonso, desculpa, nessa hora do... Ah, tá. Criou um grupo temático de saneamento, deputada Lucinha, até fruto daquela última concessão do Bloco 3, que a senhora falou, pô, só vejo, né, os mesmos promotores aqui, a gente pediu reforços e criaram aí uma estrutura para analisar o contrato, né, de cima a baixo, em relação a áreas irregulares, sistema de captação em tempo seco, planejamento. O coordenador desse grupo é o doutor Murilo Bustamante, que, né, é uma pessoa conhecida, aí, referência no tema. E ele deu uma palestra recente, estou vendo Miguel Fernandes aqui da ABS, e ele expôs o entendimento desse grupo que está capitaneando a discussão, né? A palestra foi especificamente sobre sistema de captação em tempo seco. O meu grupo fica mais com as questões de preservação de mananciais e o dele debruçado nos instrumentos da concessão. No entendimento dele, senhor Afonso, ele entende, né, que com o novo marco do saneamento, com a lei complementar da região metropolitana, isso passou a ser legal, apesar da Constituição do Estado do Rio de Janeiro ter um dispositivo dizendo que o tempo seco não se coaduna. Aí é aquelas correntes, né, duas correntes, um que a Constituição do Estado prevalece, e outro que a lei federal prevalece. Institucionalmente, como cada promotor tem independência funcional, o que o doutor Murilo defende aqui, pode ser que um promotor de outro bloco da concessão diga que não. Ah, eu discordo. Então, né, até dizem que isso, né, com todo respeito aos esquizofrênicos, às vezes eu não gosto de usar essa expressão, mas, assim, para o Ministério Público, gera essas posições contraditórias, porque o que o doutor Murilo está falando, por exemplo, para o bloco 2, o promotor que está lá, o Carlos Frederico, não, eu entendo que é inconstitucional, para mim vale a Constituição do Estado. Agora, o que eu concordo com o senhor, e aí eu acho que é um ponto importante,
seja a corrente que se adote, né, que é inconstitucional ou constitucional, né, o Supremo analisou a lei agora e disse que ela é constitucional, mas não abordou especificamente o tempo seco e nem a Constituição do Estado do Rio de Janeiro, é que não pode ser um temporário no nome, mas definitivo na prática. Isso eu concordo com o senhor, e assim, independentemente de outro promotor que venha falar, eu acho que a lei está dizendo solução temporária, e aí eu concordo com o senhor. Tudo no Brasil, né, a gente, eu vivi a CPMF também, acho que os mais novos não, mas a CPMF durou aí uma eternidade. Então, às vezes, o temporário é aquele temporário que tende a perdurar. Então, o que eu concordo com o senhor, acho que a provocação foi essa, é que ó, é tempo seco, mas eu acredito que ele não deva ser uma solução que há de ficar permanentemente, não. Parece que na região dos lagos deu certo, mas em todos os lugares que eu vi que o doutor Cláudio Dutra, da Rio Águas, sempre defendeu, é progressivamente fazer separador absoluto. E aí quem defende diz que na Europa deu certo, mas acho que os regimes de chuva estão dizendo, entendeu? Então, cada lugar, em um lugar de estiagem, pode dar muito certo. Eu acho que tem que ser muito estudado antes de se dizer que é uma solução perfeita e que pode ficar em definitivo. Então, eu concordo com o senhor, mas te digo que o Ministério Público está debruçado nessa questão e que seja feito de forma célere para depois a gente não correr atrás do prejuízo. Era o que eu teria contribuído. Obrigado, doutor Maximino. Gostaria de passar a palavra agora ao doutor Mauro, que foi presidente da Águas do Rio. Da Rio Águas. É tanto nome igual, né? Águas do Rio, Rio Águas. Da Rio Águas. É Rio Mais Saneamento, Rio, não sei das coisas. Só aumenta o problema. É só mais para pagar. Mauro, você, por gentileza, você vai, eu acho que é um cara completamente capacitado para dizer para todos nós se a UTR do Arroio Fundo, ela, em produção, né, em carga, ela é muito melhor ou não do que ela desativada. Bom, boa noite a todos. Primeiro, dar um abraço no meu amigo Wanderson, que é um colega de Rio Águas, um dos melhores técnicos do Rio de Janeiro hoje, posso afirmar isso. Trabalhamos juntos, hoje eu estou aposentado da Prefeitura do Rio, mas tive a honra de ser presidente, hoje o nosso amigo é presidente. Bom, por acaso, aquela figura que apareceu no vídeo fui eu, para um vídeo promocional para a Olimpíada. Bom, eu estou muito a cavaleiro para falar, porque hoje eu estou aposentado da Prefeitura, então não tem nenhuma implicação política nisso. Eu quero dizer o seguinte, até o professor Adactor, que me conhece, também respeito muito o seu Adactor, um grande colega, a gente já teve alguns embates juntos, até na TV Alerj. Eu acho que essa discussão técnica sempre é para o bem. Rapidamente, algumas coisas eu quero colocar, antes de entrar na questão de eficiência da estação. Eu, quando presidente da Rio Águas, o contrato inicial não tinha previsto análises de água, eu que coloquei. Então, quando se fala que isso não está em contrato, desculpa, você tem meios jurídicos para fazer um apostilamento ou não no contrato, seja de concessão, seja o que for. Então, não vou discutir aqui da forma que foi tirada a estação. Estou só colocando a minha posição, ok? Estou falando hoje como profissional isento, sem vinculação a nenhum tipo de órgão. Segundo, então, eu tinha esses laudos que eu exigi na época para a empresa que era detentora da patente, isso aí, que se fizesse ensaios, isso tem lá nos anais da Rio Águas, ensaios de montante e jusante. Eu não vou discutir, como o nosso querido promotor já colocou também, porque ela, se você for entrar na questão que ela é uma poluição difusa, você não vai implantar nada nunca, tá? Porque você tem poluição de todos os cantos. Então, você tem essas contribuições que você tem que analisar. Eu digo o seguinte, para andar tem que dar o primeiro passo. Se ela era um percentual ou não, mas era importante no sistema. Então, tanto que eu fiz para mais de 50 visitas técnicas à estação, quando eu era presidente, com o pessoal do COI, do Comitê Olímpico Internacional, no período de 2010 a 2012, quando eu estive lá como presidente, 2009 a 2012. Então, todos os profissionais que chegavam lá ficavam impressionados com a qualidade da água e da forma que era tratado aquilo. Não vou discutir custo, não é a minha posição aqui agora, eu não vou discutir quanto a... Agora, a eficiência existia, o professor colocou muito bem. Você, dentro da estação, você tinha os jarros, que a gente chama de jar. Quando a gente fala muito rápido, parece jarro, mas não é, jar, que são elementos que você vai medindo a quantidade de produtos químicos que você tem que colocar no processo. Esse equipamento, ele mede exatamente a quantidade exata que você precisa. Se você botar de menos, ela é ineficiente, se botar de mais, ela é ineficiente, além disso, é cara.
Então, isso, todo o sistema, inclusive, era automatizado. Isso era feito automaticamente. Inclusive, a Ana, a doutora Ana, que foi a presidente da foi a secretária estadual de ambiente e hoje está no Jardim Botânico, ela era bióloga contratada por nós, ela era da minha equipe, e ela era responsável técnica. Inclusive, ela participa do vídeo também. Se você pegar esse vídeo na íntegra, você tem ela, que é uma pessoa super qualificada, inclusive doutora pelo UFRJ. Então, é uma pessoa muito mais qualificada do que eu sou engenheiro civil, e ela é uma pessoa da área. Então, o sistema era todo automatizado e tinha eficiência, sim. Agora, se você pegar qualquer tipo de eficiência, ela pode ser uma senoide, ela pode ter pontos fora da curva. Depende, uma hora que o cara bobeou numa operação ou não. Eu não estou questionando o corpo hídrico, eu estou questionando agora, estou falando da operação. Então, eu não concordo, agora falando como pessoa física, essa desmobilização sem antes você buscar uma solução, eu compro a briga dos moradores da Barra, apesar de não morar na Barra. Entendeu? Eu acho que você tem que primeiro buscar uma solução. Você tem ali um gráfico de investimento que leva 3, 5 e 12. Então, qualquer coisa que você possa fazer hoje para diminuir essa carga orgânica que chega... Inclusive, eu quero colocar para o doutor Adacto, que só colocou com relação aos materiais pesados e tal. Na época, eu não lembro agora quem foi, que tem muito tempo, né? E com o passar do tempo, a gente já vai perdendo um pouco de memória também, eu estou com um pouco de idade. Foi dado licenciamento para isso, para esse lodo chegar lá. Eu lembro que houve, depois, muito tempo depois, já não estava mais na Rio Água, um questionamento do Ministério Público quanto à definição desse lodo. Aí nós vamos entrar numa outra questão, que a estação também tinha que estar preparada para receber isso. Mas é uma bola de neve, um problema técnico vai puxando o outro. Essa discussão é muito ampla. É muito ampla, mas, de qualquer forma, eu não posso desconsiderar aqui a forma abrupta de desligar essa estação. Porque aquilo é investimento público. Eu, como servidor público que fui durante 30 anos, é dinheiro público, é do meu dinheiro também, eu pago imposto. E você chegar lá e simplesmente desmontar, sem antes você ter um plano, tudo isso tem que ser combinado, tem que ser discutido. Até porque o próprio Ministério Público, eu não lembro na época, a doutora do Meio Ambiente, como é que era o nome dela? Não, tinha um nome que todo mundo confundia quando falava. Como? Não, depois eu lembro. E ela questionava as operações, como era funcionado, tanto que o legado olímpico, quem lembra muito bem, ainda tinha umas 4 estações para serem colocadas. Hoje, em São Paulo, o DAE, que é o Departamento de Águas e Esgoto, está contratando uma estação para, se eu não me engano, essa tinha 1.800 litros por segundo. Está contratando uma em São Paulo para as mananciais de águas lá em uma cidade do interior de São Paulo, uma estação da ordem de, acho que, 5 mil metros cúbicos por segundo. Inclusive, já foi estudada uma solução também por Rio Ipiranga para suprir a falta de água na Baixada Santista, que ia bobear. Então, é uma discussão muito... Eu acho que o Ministério Público está certo, eu conheço o Dr. Maxiano, que eu também estive na SEDAI. A gente discutiu muitas ações lá junto na SEDAI, inclusive o TAC da SEDAI, na época eu estava lá. Eu tive, inclusive, com o nosso amigo, acho que seu pai, né? Que estava lá, que era assessor junto com a gente lá, era diretor na época lá. Então, eu conheço um pouco também de dentro da SEDAI. Enfim, essa discussão técnica ela vai muito longa. A gente vai ficar aqui falando a noite toda e eu acho que não é o foco. Mas foi buscada essa solução aqui para a Barra. Eu acho que qualquer coisa que possa se somar à questão ambiental, a gente tem que brigar. O Rio Carioca também era uma coisa importante. Uma outra que eu pedi para desligar na época... E porque a gente fez uma obra na Rio Águas, que foi uma descida da Rocinha, que ali simplesmente você separava o esgoto, você fazia só uma transposição e jogava na frente. Aquilo era um custo desnecessário, tanto que depois a Rio Águas fez uma obra jogando direto tudo na elevatória da SEDAI. Ali sim, não era necessário. E assim foi feito, e o Ministério Público concordou na época com a obra, e tudo correu perfeitamente bem. Tinha em Guaratiba também, que nós fizemos uma estação lá. Então, enfim, é uma solução. Não é definitiva? Não. Não é definitiva. Se você não tivesse o saneamento, você não estava com a estação lá. Essa é a verdade. E tempo seco, quero só somar uma coisa aqui, promotor. O tempo seco, por experiência nossa do dia, que está fazendo obra, que conhece do dia a dia, que trabalha em comunidade, o separador absoluto dentro de comunidade é uma coisa quase que impossível.
quase que impossível. Então, a gente tem que ser muito real nisso aí. Você fazer, você tem um conjunto de uma comunidade, aí você faz separado absoluto. Daqui a pouco o cara está espetando a água de outro telhado na rede de água pluvial e tá. Então, isso é uma utopia. Falar assim, ah, nunca vai precisar. Não, não dá. Eu, pelo menos, nos 30 anos que eu trabalhei em serviço público, eu não vejo viabilidade técnica de fazer separador absoluto dentro de comunidade. Se alguém quiser me provar o contrário, estou à disposição para... Mas eu não vi. A gente fazia obra dentro de comunidade. É muito difícil. A SEDAI fez no Laboriú, lá na Rocinha. O Laboriú cresceu, engoliu. Então, não dá. Você não consegue. Mesmo com tomar tempo seco, você tem que tomar seus cuidados. Agora, não é a solução definitiva? Não. Mas você tem que buscar. Eu acho que tudo que você for pegando de passivo, você diminui essa conta no final. É isso que eu queria somar para vocês. Obrigado. A grande dúvida também, eu acho que é importante, Maximiano, a gente deixar registrado aqui, a Genersa e o INEA vão estar sendo coniventes com a demora do início das obras de tomada de tempo seco, porque quanto mais a Genersa demorar para entregar os procedimentos de liberação do cronograma das obras, que a Iguaba vai receber, vai ter que dar entrada ainda no INEA, e o INEA ainda demora, como sempre, para dar o licenciamento. Nós estamos falando de mais de um ano. Então, essa situação que a gente vê hoje, como a gente já sabe, o Delaí falou muito bem aqui no início, que há 15 anos já você vê ressaca e não tinha mortandade de peixe. E a gente vê hoje, naturalmente, sem a UTR do Arroio Fundo, uma piora substancial, é muito perigoso que a gente vai estar passando por aqui, porque a Iguaba vai entregar isso no mínimo em 3-4 anos, se entregar. Então, peço celeridade à Genersa e muito mais ao INEA para a gente poder, de fato, cobrar a Iguá o cronograma certo, porque se a Iguá também não pensar em reverter essa situação e retomar a operação da UTR do Arroio Fundo, que eu acho, no meu entendimento, como alérgico, eu tenho certeza que a Lucinha também vai concordar. Tem que ser retomada a UTR do Arroio Fundo para ontem, para segurar exatamente essa problemática que a gente passa. E não é nada demais no investimento, Eduardo, você me desculpa, no universo de investimentos do contrato da Iguá, do bloco de vocês, o custo operacional de 500 mil, de 1 milhão, na arrecadação, na bilheteria que vocês têm com a Barra e Jacarepaguá, Miguel Pereira e Patidão Feres, não é nada. Então, acho que isso, a gente, exatamente como o senhor Delaí falou, retomar e botar para operar com competência, que vocês têm um quadro técnico perfeito. Não custa nada a gente... Você poderia até dar essa boa notícia para a gente hoje aqui, né? Então, basicamente, é isso. Vamos só dar celeridade? Próximo orador, o senhor Pedro, representando o Malibu. Boa noite. Sou o diretor do Malibu e diretor da Câmara Comunitária. A minha pergunta é para a Comissão de Saneamento e Meio Ambiente. Como é que vocês estão analisando essa degradação acentuada do sistema lagunar? Obrigado. Pedro, eu e a deputada Lucinha, a gente sistematicamente, enquanto Comissão de Meio Ambiente, enquanto Comissão de Saneamento, a gente, mês a mês, delega diversos órgãos à competência nossa de fiscalização, ofícios e mais ofícios, desde o início dos nossos mandatos. Lucinha já é uma guerreira que já luta há 3 mandatos dentro da LERJ, principalmente dentro da Zona Oeste, e o que a gente vê como competência é exatamente cobrar, como a gente tem feito aqui. Essa não é a primeira audiência pública que a gente faz em conjunto. A gente, sistematicamente, acho que são as comissões que mais faz audiência pública, né? Que eu acho que é um instrumento importantíssimo para a gente ter esse debate olho no olho com a população.
Porque muitas das vezes ninguém nem sabe como reclamar, por onde reclamar, para quem falar. Então, eu acho que é muito bacana de ver um mandato participativo, igual a Lucinha faz, igual a gente faz junto dentro da LERJ. Então, o que a gente faz é exatamente isso, dá voz para vocês e fiscaliza, de fato, cobrando os órgãos competentes, como a gente perturba o Maximino. Quando a situação sai do freio, a gente vai direto para o Ministério Público. A gente oficia o Ministério Público, oficia os órgãos competentes e depois, se não mudar, a gente manda requerimento de informação, que é o instrumento mais importante do deputado. Se ninguém sabe aqui, é o instrumento que mais intimida e que mais funciona dentro de uma Assembleia Legislativa, chama-se requerimento de informação, que a empresa tem 30 dias no prazo constitucional para dar as respostas corretas. E se não tiver respondido da forma idônea, correta, tá prevaricando, está cometendo crime. Então, basicamente, é isso. A gente, incansavelmente, desde o início da luta de Lucinha como vereadora e como deputada hoje, desde o início do nosso mandato, a gente vem sistematicamente fiscalizando todas as denúncias. E aqui faço um convite a todos vocês, que os nossos mandatos, os nossos gabinetes, são dos que mais trabalham dentro da casa, um corpo técnico completamente capacitado, tanto do lado de cá quanto do lado de lá. Então, eu tenho certeza que as demandas que forem enviadas vão ser tratadas da forma que estão sendo tratadas aqui hoje. Eu só queria completar o nosso amigo que fez a indagação. As duas comissões trabalham praticamente em conjunto. Para você ter uma ideia, aproximadamente uns 15 dias atrás, eu promovi uma audiência pública junto com o Gustavo Schmidt para discutir as 4 termoelétricas que querem colocar lá na Baía de Sepetiba, que é um grave crime ambiental. Sem licença ambiental, sem nada. E o INEA fez vista grossa. Nós acionamos o Ministério Público, porque nós não aceitamos isso. O Ministério Público Federal está intervindo com uma ação civil para impedir a colocação de 4 termoelétricas no espelho d'água lá na Baía de Sepetiba, que é um dano ambiental muito grande. Então, as comissões, elas trabalham. O que falta, na verdade, é a transparência por parte do governo do Estado. O governador, quando ele iniciou esse processo de privatização, ele não pensou em momento nenhum na população. Ele pensou em se livrar da SEDAI e botar um dinheiro no bolso. Só. Ele não ficou preocupado com a qualidade do serviço que era prestado, de que forma a concessionária iria promover o saneamento dentro da região, o tratamento, a rede de esgoto, a qualidade da água que chega na casa do morador. A preocupação do governador foi entregar essa bomba. Vendeu a SEDAI. Está com dinheiro em caixa o governo do Estado, mas é incapaz de botar um real em infraestrutura no próprio sistema que estava quebrado. Mas vendeu a SEDAI. Hoje a Iguá, ela é concessionária. A população tem que cobrar dela, junto com o Ministério Público, porque ela é responsável, ela assinou o contrato. Ela quis participar da licitação. Ela não foi convocada, não. Ela quis participar. Se ela ganhou a licitação, porque assim ela desejou. Então, a Iguá é a concessionária. A população tem que aprender a cobrar da Iguá para ela entregar o serviço que está no contrato, que foi assinado, que meados de mês de maio estaria já um cronograma da limpeza da lagoa. E não foi apresentado nada. Quando se indagou a Geners aí, a Geners ficou, o companheiro da Geners, desesperado. O que eu vou falar? Fala a verdade. Fala que vocês já receberam a documentação da Iguá e até hoje não retornaram, está faltando elementos. Fala a verdade. Não vai dizer que é o município de Patrícia Alferes e Miguel Pereira que está trazendo transtorno, que isso não significa nada. Miguel Pereira entrou nesse pacote da P4 como se fosse a cereja do bolo. Vamos enfeitar lá, vamos botar Patrícia Alferes e vamos botar Miguel Pereira, que não significa nada. Que o grosso da arrecadação está onde? Na P4, na Barra, Jacarepaguá e no Recreio. Colocar esses dois municípios só para isso, só para inventar uma história. Então, respondendo ao nosso amigo, tem que cobrar da concessionária, como nós fazemos lá na Zona Oeste. Nós cobramos o funcionamento da rede de esgoto na nossa região. Se não está bom, a gente entra com ação na Justiça. E assim tem que ser. Porque se eu for fazer, eu quero fazer uma pergunta para o INEA. O companheiro do INEA aqui está desesperado. Vou perguntar a ele. Eu quero uma resposta concreta. Vamos lá. Qual a situação atual de todos os projetos, cronogramas apresentados e licenças requeridas pelo Iguá para a disposição das lagoas do complexo de Jacarepaguá? Responde. Não tem resposta. Vai dizer que está aguardando quem?
a Genersa, que às vezes está guardando ainda o termo de referência dos outros dois municípios, Paty de Alferes e Miguel Pereira. Ora, gente, o que representa Paty de Alferes e Miguel Pereira, com todo respeito, esses dois municípios? Nada. O grosso da arrecadação está onde? Jacarepaguá, Barra e Recreio. Aqui, sim, por isso que a Iguá participou da licitação. Ela não foi obrigada, agora ela é obrigada a entregar o produto, que é a despoluição da lagoa, que é a água tratada. Isso que a Iguá tem que fazer. E não ficar contando história. Conta história, conta história, conta... Ninguém aguenta mais essa fase de contar história. E eu responsabilizo a Iguá porque ela participou da licitação. Como eu falei, o governo do Estado, quando fez o edital de licitação, do Estado todo, de todos os municípios, ele separou. O filé mignon ficou com a P4. Aí, na P4, colocaram Miguel Pereira e Paty de Alferes. Mais uma vez, é a cereja do bolo. Qual é a arrecadação de Paty de Alferes, gente? Qual é a população de Paty de Alferes? Qual é a população de Miguel Pereira? Pelo amor de Deus. Aí, a Genersa, não estamos aguardando reunião com quem? Com dois prefeitos, você bota no carro, está no Rio de Janeiro, meia hora? E uma hora e meia? Então, promotor, com sinceridade, é triste. É triste. É muito triste ver uma situação como essa. A população desesperada, porque, é claro, o dono da bilheteria quem é? A Iguá, é dono da bilheteria. Eu quero ver ela gastar o investimento que ela se propôs a fazer quando participou da licitação. É por isso que tem que ficar claro. Quem participa de uma licitação, participa porque deseja, não é obrigado. Então, ela não está fazendo nenhum favor para nenhum morador da Barra nem do Recreio. É obrigação da Iguá. Ela tem que apresentar o cronograma de execução da obra e um cronograma financeiro para que a população possa fiscalizar e, ao mesmo tempo, cobrar dos órgãos de fiscalização, que é a Genersa e que é o INEA, que dê uma resposta satisfatória à população que paga imposto e que paga água e esgoto e que, por muitas vezes, não tem nem esgoto tratado, é jogado direto nas lagoas aí. Vamos só dar prosseguimento, senão não vai... Olha só, senhor Delair, são 9h10, tem 15 pessoas, aqui, não vai dar tempo de todo mundo falar. Queria dizer ao senhor o seguinte, a Barra da Tijuca um dia já deixou de pagar a conta de esgoto porque não tinha o serviço. E a SEDAI, tem aqui um funcionário, ou um ex-funcionário da SEDAI, que acompanhou tudo isso e sabe... E nós vamos ficar em cima, deputada. Se não tiver uma solução para a Lagoa de Jacarepaguá, para o problema do saneamento, nós vamos, senhor promotor, nós vamos questionar e vamos voltar novamente a depositar nossas contas em juízo. Eu tenho convicção, promotor Maximiano, que a gente é escandaloso essa morosidade da Genersa em dar um parecer que é... Você me desculpa. Com dois municípios e sua Barra de Jacarepaguá, vocês estão, desde fevereiro, com essa documentação toda entregue, e o cronograma está se arrastando. Vocês tiveram reunião ontem com a Iguá, e morosamente vai dar um parecer quando? Agora, saiu dessa reunião. Aí o INEA vai demorar mais 6 meses, 9 meses, 12 meses. Enquanto isso, a Iguá, só com a bilheteria, fazendo só o quê? Pelo contrário, hidrometrando casa carente, tarifa social, sabe-se lá o que vai estar colocando. De resumo, Maximino, o que é para começar a ser investido vai ser investido daqui a 1 ano e meio, 2 anos, vai ser entregue daqui a 5 anos, e essa UTR do Arroio Fundo, que, porventura, Eduardo já olhou para mim, não vai ativar, vai continuar sendo despejado in natura por muitos e muitos meses, e contaminando ainda mais o complexo lagunar de Jacarepaguá. Basicamente é isso. Mas vamos, por gentileza, eu gostaria que o senhor oficiasse o presidente da Genersa, o senhor Rafael, questionando essa morosidade e pedindo celeridade e olho aberto, porque eu quero, tanto quanto a Lucinha, olhar sistematicamente esse cronograma de investimentos para saber, quando eles começarem as obras, o que que eles vão fazer nesses 12 anos. E, se Deus quiser, Papai do Céu vai abençoar, a gente está em ano de eleição e a gente vai ter outro mandato para poder continuar olhando isso, porque são mais 4 anos e não vamos dar vida fácil. A gente não quer atrapalhar eles a ganhar dinheiro, mas a gente quer que eles façam a coisa correta, da forma correta, e que o resultado venha. O senhor pode fazer isso?
É, como eu... Ah, o senhor quer falar antes? Não, não, desculpa, mas eu acho que é um grande mal entendido. Não há nenhum retardo por parte da agência na aprovação do cronograma. O que há, na verdade, não. Não, você tem que entender o contrato de concessão e os prazos que o contrato prevê. Quer dizer, há uma modelagem que a Genersa não participou da modelagem, e a Genersa é uma agência reguladora que ela atende o que está estabelecido nas regras. E as regras, elas têm prazos. E a agência está absolutamente dentro do prazo, né? Então... É, todos os pedidos... E aí eu faço um registro, né? Com todo o respeito a outros parlamentares, também o Ministério Público não pode adotar uma postura política, mas o que eu louvo dessa audiência pública é que muito foi dito na véspera da concessão e depois que terminou, até uma crítica positiva aos procuradores do Estado, fizeram uma força-tarefa para construir aquele instrumento, pesquisaram jurisprudência, doutrina... E agora eu sinto falta, sabe, da Procuradoria do Estado. Ó, e o dia seguinte? Vamos executar, vamos cumprir as metas, os indicadores. Agora, um instrumento muito importante, que a gente chama de instrumento econômico, e, né, em tempos de ESG, é que é proibido a distribuição de lucros. O novo marco tem várias falhas, mas tem um dispositivo importante, que você não pode distribuir dividendo entre os acionistas se você descumprir metas dos contratos de concessão. Então, assim, esse é um instrumento importante, porque, assim, inclusive a Genersa, junto com a Comissão de Valores Imobiliários, pode fazer uma articulação para que um serviço público seja efetivamente prestado, a concessionária possa ter o seu lucro, mas que não seja um lucro ao arrepio nas metas que têm que ser cumpridas. E aí, respondendo objetivamente, deputada Lucinha, deputado Schmidt, se os senhores colocarem como encaminhamento aqui... eu não posso ultrapassar o grupo que eu até citei para o senhor Afonso. Foi criado um grupo especificamente para isso, o doutor Murilo. Inclusive, ele representou, nós representamos juntos, para que a Genersa fizesse concurso público, até em razão de uma audiência que nós fizemos. Então, eu prefiro comunicar, mas já sai como encaminhamento, e eu repasso, me comprometo, ao doutor Murilo para que a morosidade não seja a tônica da regulação, né? Que se evite... E aí, só para fechar... Eu acho que é acompanhar de perto a Genersa para que não tenha morosidade, para evitar isso que a gente está falando, e também o INEA, porque, com todo respeito, eu já participei de projetos de licenciamento polêmico, como o do autódromo de Deodoro. E, quando se quer, assim, o negócio toma uma velocidade, a gente brinca que ali botaram a Fórmula 1 na velocidade do licenciamento. Então, assim, que aqui, no saneamento, né, assim, não estou falando que a Iguá fará isso, mas que poder econômico ou qualquer outra influência política não leve ao INEA, sabe, a usar aquele prazo até o final. Então, a gente... E aí é até importante também, apesar da reforma fiscal, disso tudo, das limitações, do INEA realizar concurso. Eu acho que, né, podia, de alguma forma, junto, né, ao Parlamento, reforçar o quadro do INEA, que o quadro do INEA, Bianchini está aqui, é um quadro já um pouco idoso, né? Então, era isso que eu tinha. Obrigado, promotor. Próximo orador, eu vou pedir um pouquinho, eu acho que não, tenho certeza, não vai dar para todos os 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19. São 9 e 15. Temos 19 pessoas. Um minuto para cada um, se a gente conseguir, todo mundo for democraticamente. Não, a gente é... Eu acho que também tem que saber também se os 19 vão... Já, muita gente, às vezes, já teve sua pergunta respondida, né? Então, vamos... O senhor deve dizer... O senhor está onde? O senhor deve dizer que esteve lá no gabinete nosso professor. E... Palavrinha. A minha pergunta, especificamente... A gente falou muito... Eu acho que a sociedade quer resultado, ação. Primeiramente, para o Ministério Público. Eu acho que, ao desligar a UTR, já há uma perda. Já existe prova material de dano ambiental dentro das lagoas. Então, por aí, a pergunta é, pode-se fazer uma ação já responsabilizando quem fez o desmonte? Primeira coisa. Segunda ação proposta é para a Comissão de Saneamento da Lucinha.
foi dito aqui que o parlamento tem um poder muito forte de, quando pede informação, ele recebe a informação imediatamente. Então, a sociedade pergunta se pode ser perguntado todo mês a conta de luz do funcionamento da estação de tratamento da Barra e o manifesto de resíduos, porque se efetivamente tem o funcionamento correto, ela vai produzir resíduo. Então, e se a comissão pode pedir isso todo mês e colocar no, de conhecimento público, para que toda a sociedade saiba o que está acontecendo todo mês. A conta de luz está aumentando, está diminuindo, e quantidade de resíduo que sai, porque o manifesto de resíduo, isso é lei, o INEA exige que tenha, quando sai o resíduo, a gente vai saber também a eficiência que estava tão falada aqui de produtividade da estação de tratamento. Para a Comissão de Defesa do Meio Ambiente, o deputado Gustavo Schmidt, foi falado aqui que, o que eu entendi é que a engenharia financeira beneficiou muito o Estado. O Estado embolsou bilhões, né, a concessionária pagou. Eu vejo que é natural, ela está descapitalizada, ela está pagando isso tudo. Como é que ela vai investir? É natural que, se eu tivesse na posição dela, primeiro vou fazer a minha bilheteria, né? Vou fazer receita. E depois investir no futuro. Agora, não é possível que se desligue no presente já. Esse foi o grande erro, no meu entender, da concessionária. Se ela tivesse mantido tudo que estava antes, não podia ser criticada do passivo ambiental passado. Na hora que ela desligou, ela entrou no jogo. Então, eu gostaria que os senhores pensassem sobre essas proposições de efetivamente fazer uma ação, né, um movimento, onde a sociedade vai monitorar tanto quanto a Genersa, né, que teoricamente é a eficiência. Né, porque uma coisa, gente, o pessoal está falando, é ineficiente. Existe um padrão de eficiência. Vamos supor, existe um padrão 95% de eficiência mínima que tem que ter uma estação de tratamento. Aí o cara não atingiu 95, tem 90. É ineficiente. E esses 90, agora vão desligar tudo porque é ineficiente? Olha só, gente. Pensa um pouco. Isso aí é como diz o Delair. Porra, estão pensando que a gente é boneco, né? David, cadê ele? Está lá atrás? A Comissão de Saneamento Ambiental, ela pode solicitar bimestralmente ao INEA todas essas informações. Agora, eu espero que a INEA faça urgentemente um concurso público, porque o quadro da INEA está defasado. Mas eu posso solicitar e posso cobrar, como eu faço sempre. Vamos lá. Próximo orador, o senhor Geraldo dos Santos. Geraldo, por gentileza, o mais breve possível. Boa noite. Representando a Amail Itanhangá. O encontro se tem como foco poluição, questão do Complexo Lagunar da Barra da Tijuca. O procurador, o ex-presidente da Rio Águas, comentaram a questão básica, questão chave, e que não está sendo tratada como deveria, que é a mesma da geosmina, é uso e ocupação do solo. Sem isso, não tem saneamento básico. Choveu aqui, eu não sei se eu chego em casa, porque ali no Itanhangá vai virar uma lagoa. E não é uma área informal. Então, ou o não sei quem é que vai ter que atuar, se é o procurador, se é o legislativo, alguém tem que fazer alguma coisa. E é pressionar o município, que é a realidade de vir conversar com a sociedade, principalmente o prefeito do Rio de Janeiro, que no seu terceiro mandato aqui, está entendendo? Que conhece a região, que conhece a instituição, não teve a hombridade de chegar aqui para dizer, olha, vocês sabem que nós montamos aquela UTR lá por ocasião do Pan-Americano. Ela está funcionando, porque nós estamos pagando até agora. Mas nós vamos entregar, porque agora tem uma concessionária, nós vamos entregar. Por que não participou
à sociedade a retirada dessa UTR para que a gente pudesse discutir, inclusive, com a concessionária. Não tira, vamos procurar alternativas outras. Entendendo? Então, o Estado traiu, mas eu acho que o município traiu muito mais pela aproximação, pelo conhecimento que o prefeito tem da região e daqui. Aqui é um grande responsável pela eleição desse prefeito nesses 3 mandatos. E ele não teve essa consideração com a sociedade local. Obrigado. Eduardo. Bom, com relação ao cronograma, como já foi dito anteriormente, está com a agência. E, como o Delair também colocou, nós fomos convidados, só falta realmente marcar uma data, para que a gente possa passar todos os investimentos, inclusive o cronograma, mostrar para vocês aqui. Então, entendo que tão logo a gente consiga marcar essa agenda, e a gente vai ter aí 1 hora, 2, para a gente poder, né, discutir e apresentar todo o material no detalhe. Não temos o menor problema aqui de ter essa discussão. Obrigado, Eduardo. Não, doutor Pedricto Rocha. É bom informar. PUC Rio. É bom informar que Pedrito foi fundador da Câmara e hoje é titular da cadeira de meio ambiente da PUC, né? E veio aqui para prestar solidariedade, mas ele teve que sair. Tá bom. O senhor Marcelo Melo, representando aí. Ilhas da Barra, biólogo. Marcelo, se possível, temos só mais 35 minutos. Boa noite, companheiros. Boa noite a todos os representantes que estão aqui. Boa noite ao Delair. Parabéns, Delair, pela convocação aqui. Queria agradecer a todos. Bom, eu estou aqui representando uma comunidade que vive dentro da lagoa. Eu moro dentro da lagoa. Não sou peixe, mas eu moro dentro da lagoa. Eu moro numa ilha. Eu moro nas Ilhas da Barra, que é a saída para o mar. Então, a gente recebe toda aquela carga de esgoto que vem do Arroio Pafuna, de todo o lançamento de esgoto da Barra, passa por ali para ir para o mar. A minha pergunta, né, é para 3 instituições que estão aqui. É para a Iguá, para o INEA e para a Comissão de Meio Ambiente da Alerj. Eu vou tentar ser o mais rápido possível, tem pouco tempo. Para o INEA, eu vou perguntar sobre a administração da ecobarreira. Recentemente, a ecobarreira se rompeu e grande parte da gigoga passou pelas ilhas, né? Então, a navegabilidade estava quase impossível. A quantidade de jacarés que vinham sobre as gigogas era muito grande. Eu, por exemplo, estou com 3 filhotes de jacaré lá em casa, cuidando dos jacarezinhos que estavam morrendo, porque eles não resistem à água salgada. Outros jacarés morreram no mar. Teve até um jacaré muito grande. Então, eu queria saber se a administração, essa que é uma administração, sinto muito, incompetente, porque não existe um plano emergencial, não existe recolhimento de gigogas. Eu queria saber se existe uma responsabilização pelo rompimento, porque ela se rompeu, deveria ter um plano emergencial para resolver o problema imediato. Então, está abandonado ali. Arrebenta, deixa a gigoga ir lá sujar o nosso cartão postal. Pergunta para Iguá. Né? As ilhas, a ilha da Iguá, estava contemplada no plano de obras de saneamento, numa reunião que eu tive aqui. E eu queria saber se a ilha da Iguá vai ser atendida pelo, né, recolhimento de esgoto, e se a ilha primeira, que são as 2 ilhas ali, são 8 ilhas, né? Mas as 2 mais populosas é a ilha primeira e a ilha da Gigóia. Eu queria saber se essas 2 ilhas vão ser contempladas no plano de saneamento. Né? Essa era a minha pergunta para o INEA. Agora, para a Comissão de Meio Ambiente. Né? Vocês estão representando o meio ambiente. Né? E nós, infelizmente, somos um país de terceiro mundo. Comissões de Meio Ambiente do exterior, elas têm o conhecimento ecológico da lagoa. Tudo bem que está incomodando o ser humano, o cheiro, né? Mortandade de peixe, morre peixe. Eu queria saber se vocês têm um conhecimento ecológico, se vocês têm parceria com universidades, se vocês sabem os animais que existem dentro da lagoa, os animais que estão ameaçados de extinção. Eu moro há 20 anos. Quando eu cheguei aqui na Barra, existia uma comunidade muito grande, o Marti Pescador.
Martim pescador gigante, o maior martim pescador que existe, tem aqui na Barra. E ele está desaparecendo. Por quê? Por causa da poluição. Eu queria saber se vocês sabem a quantidade de martim pescador que existe, se vocês sabem que existe garça azul, garça rosa, garça branca, garça... Se vocês têm o conhecimento ecológico. É importante que uma comissão de meio ambiente venha aqui defender a comunidade humana, mas venha também defender a comunidade que não tem voz, que é a comunidade da fauna, que está desaparecendo. Porque, infelizmente, a gente vive numa sociedade negacionista, que não tem esse conhecimento. Nós temos analfabetos ecológicos na política brasileira. O analfabetismo ecológico é presente em todos os campos da política. Você não percebe que existe um conhecimento profundo dentro da política na área de ecologia. Então, eu queria saber, né, Gustavo, Lucinha, se vocês têm esse conhecimento. É importante que vocês tenham, que vocês defendam essa comunidade que está desaparecendo. Obrigado. Marcelo, vou responder primeiro antes do INE e da Iguá. Primeiro, eu acho que, indiferente de a gente ser um país de terceiro mundo, a gente tem profissionais altamente capacitados aqui no estado do Rio de Janeiro, e eu tenho certeza que na nossa comissão, tanto quanto, muitos até muito mais capacitados até do que primeiro mundo, como você tocou aqui no assunto. Nós somos mais de 9 assessores compondo a Comissão de Meio Ambiente da LERJ, temos biólogos, temos diversos pesquisadores, temos sanitaristas, temos até estagiárias de biologia e que, dia após dia, fazem sistematicamente análise de todas as demandas enviadas para o nosso gabinete. A gente sabe, sim, toda a fauna, temos PLs defendendo a fauna silvestre do estado do Rio de Janeiro, protocolados pelo nosso gabinete. Temos, inclusive, o último caso foi exatamente no Parque Orla, em Piratininga, com jacarés do Papo Amarelo, que a gente estava tendo uma extrema covardia, o que estava acontecendo com aquela... O que acontece com aquela obra lá hoje? E tivemos a intervenção junto com o Maximino. Então, o que eu posso falar para você, Marcelo, é que a nossa comissão é altamente capacitada, tanto quanto países do primeiro mundo. E a gente trabalha dia após dia para combater todos esses erros. E eu tenho certeza que minha equipe aqui, que eu quero deixar aqui registrado o meu agradecimento e a minha alegria de estar ao lado de vocês todo dia, trabalhando como se fosse no primeiro mundo. Muito obrigado, viu? A minha equipe, uma parte da equipe está aqui. Eduardo, Fernanda e Valdeci. Uma parte vieram acompanhar. Então, eles acompanham até as audiências públicas. Agora, vou passar a pergunta para Iguaque. O Marcelo fez, se salvo engano, é se as Ilhas 1 e a da Jigóia vão ter esgotamento sanitário, né, se está no projeto. Ah, a resposta objetiva é: serão contemplados. Sem prejuízo da pergunta, só chamando a atenção, logo que a Iguá assumiu a operação em fevereiro, nós tivemos ali uma situação de uma adutora que a gente precisou fazer uma manutenção, que nos exigiu fechar todo o abastecimento de água de todo o bloco. Isso foi na primeira semana. E ficamos ali 2 semanas para recuperar a pressão em todo o sistema, e, obviamente, que as regiões mais na ponta, elas ficam com baixa pressão, e a gente leva um tempo a mais, né, para poder recuperar. E a Ilha da Jigóia foi uma dessas localidades que sofreu bastante com essa recuperação. Mas a Iguá não poupou esforço, recurso. Eu acho que quem mora ali, quem passa ali, pode confirmar que hoje tem um booster. Booster é um equipamento que pressuriza, né, o sistema. Esse equipamento não existia, esse equipamento foi colocado pela Iguá, que hoje ajuda a pressurizar toda a Ilha da Jigóia. Então, só chamar a atenção aqui que a gente está sempre atento a trazer o melhor serviço para o nosso cliente, para a nossa população. Não, com relação às ecobarreiras, o ideal seria que quanto menos carga orgânica chegasse nas lagoas, a quantidade de jigoga diminuiria, né?
E o que acontece é que elas sofrem ações, ações naturais, ou então ações, inclusive, de vandalismo, e quando elas se rompem, inevitavelmente, essas gigogas vão parar na jusante do ponto ou até na praia, né, como aconteceu recentemente. E o INEA tenta recuperar o mais rápido possível essas ecobarreiras para evitar essa passagem desse material, né? O prazo eu não tenho como te passar agora, mas vou levantar e passo para a comissão. Vamos lá, são 9h35. O próximo orador, o senhor Márcio Mundim. Pedi para tentar ser o mais rápido possível e respeitar os próximos oradores, e sendo um tempo mais curto um pouquinho. Boa noite a todos e todas. Meu nome é Márcio Mundim, eu sou gestor ambiental, estudei saneamento, sou pesquisador independente, estudei saneamento e gestão de saúde urbana na Fiocruz e fui morador da Ilha de Paquetá, sou da Agenda 21 Ilha de Paquetá também, atuo no sistema na GT da SMAC de Bacia Drenante à Baía de Guanabara, de políticas ambientais. Em primeiro lugar, queria fazer rapidamente uma pergunta a Rio Águas, tendo em vista que nós vamos atravessar, né? Se nada for feito, a piora é iminente, né? Aqui no sistema lagunar e outros ecossistemas. Tendo em vista aí as mudanças climáticas e o aquecimento global. Minha primeira pergunta é para o senhor da Rio Águas, se, em paralelo a todo o monitoramento e acompanhamento da concessionária, vai haver, como o colega falou, se vai haver algum programa em relação à drenagem urbana e às inundações, que é um problema crônico, tá? Principalmente tendo em vista aí o cronograma de obras. Para a deputada Lucinha Gustavo, já que tocamos aí, o Alexandre Maximino tocou em ESG, como sugestão, e a decepção durante anos, não sem querer culpar o senhor, mas a decepção com a Genersa e também a INEA em algumas questões relativas à fiscalização na SEDAE e diversos impactos. Sou morador há 30 anos aqui do Parque das Rosas. Esse canal aqui virou não é mais um canal, é um valão. Sugiro até vocês assistirem o vídeo produzido, tem no YouTube, produzido pelos colegas da Fiocruz, Rio ou Valão. Está no YouTube, Rio ou Valão. É educativo, socioambientalmente conscientizador. Enfim, e se aos deputados, né, as deputadas que são representantes da sociedade, se vocês podem explorar os conceitos de ESG, como já foi tocado aqui, de compliance, na cobrança de transparência da Genersa e no INEA, tá? ESG, compliance, mapeamento de riscos, tá? Isso é importante. Se há alguém aqui do subcomitê, presente subcomitê do Sistema Lagunar Jacarepaguá, se há, e se vocês podem participar mais efetivamente na cobrança dessas questões de esgotamento sanitário. Porque a experiência que eu tenho com o CBH-BG é a pior possível. Em relação à água, distribuição, qualidade da água potável, outorga, ótimo. Mas em relação ao esgotamento sanitário, é zero. Tanto é que, no Comitê de Guandu, que nós temos que sanear a bacia do Rio Guandu, serão feitas algumas, né, soluções praticamente ineficazes. Se a Iguá tem um programa consistente de sensibilização e educação socioambiental para implementação disso nas comunidades, nas favelas, e também para moradores de condomínios. E é isso. Agradeço a todos, agradeço ao Delair, a todos, e é importante a participação da sociedade, vários colegas colocaram aqui, e controle social. Se não houver controle social e participação, nós vamos ficar a ver navios, gente. É controle social, é cobrar dos deputados, é cobrar do MP, é cobrar do INEA, é cobrar da Genersa, da Rio Águas, da concessionária, senão a gente vai ficar enxugando gelo. Obrigado. Se
Senhor Márcio, só respondendo a pergunta que cabe aqui à Comissão de Meio Ambiente e de Saneamento, a gente sistematicamente cobra todos os órgãos competentes, mas, infelizmente, a gente tem alguns órgãos, um corpo técnico completamente defasado, em alguns casos, às vezes, duvidoso, e, às vezes, também é muito complicado. O dia a dia nosso, só você estando perto e próximo para ver que, mesmo quando a gente quer trabalhar, quando a gente faz com coração, com amor e querendo ver a forma da forma correta, não compõem todos os lados. Então, o cadeado, às vezes, não consegue abrir para a gente concluir com sucesso, né? uma cobrança, porque falta muito do outro lado. Então, infelizmente, queria que fosse o contrário. Queria que a gente tivesse algumas leis um pouco mais severas para que as coisas pudessem funcionar, né, da forma correta. Agora, eu acho que... Eu vou deixar agora, a partir dos próximos, por favor, mais celeridade e uma pergunta somente, porque se fizer 3, 4, eu sei que todo mundo tem muitas dúvidas, mas, com passada a hora, a gente só tem mais 20 minutos de TV Alerj e vamos ter que dar por encerrada a audiência. Vou pedir agora para Iguá, Márcio, tentar responder a sua pergunta com relação às questões programas socioambientais, correto? Sim, temos. Inclusive, é um tema do contrato. Estamos discutindo com a Casa Civil e apresentando para que eles possam, obviamente, avaliar e validar o programa. Mas temos, sim. A Rio Águas foi qual a pergunta? Rapidamente aqui, acho que uma pergunta importante, porque quando a gente enxerga a lei de saneamento, né, a lei de saneamento é muito clara, né, ela fala das 4 componentes da política de saneamento: água, esgoto, resíduos sólidos e drenagem, né? E a drenagem, né, que a gente sabe, aí sofre tanto aí na cidade com os alagamentos, com as inundações, ela é sempre um pouco renegada, né? A gente brinca que é o filho feio dessa legislação, porque a gente não tem taxa, a gente não tem recurso, isso acaba saindo do investimento e do custeio do cofre das prefeituras, né? Então, historicamente, os projetos de grandes obras de drenagem e controle de inundações são frutos de financiamento, porque a gente sabe que a grande maioria das prefeituras tem dificuldade de investimentos, né, de caixa, para tanto para o custeio como para o investimento de obras novas, né? O que a gente, nesse sentido, a gente foi, recentemente foi anunciado aí um reforço no investimento das ações de controle de enchente da prefeitura, do orçamento, já em torno de 100 milhões para esse ano, né? Isso aqui, a gente ainda entrando no mês de maio, a gente está retomando investimentos paralisados, junto com a Caixa Econômica, da bacia de Jacarepaguá, que contemplam obras de desassoreamento e controle de erosão na bacia do Rio Grande, que a última análise é essa bacia do Arroio Fundo. Isso vai ser de grande importância para controle desses sedimentos que chegam ali e acabam, tanto de resíduos sólidos como de sedimentos, que prejudicam sobremaneira ali a questão do sistema lagunar. E, para finalizar, eu acho que é muito importante, e aí a gente tem tido, embora, como eu coloquei aqui, a prefeitura não é, embora seja o titular de fato do serviço, ela não é o poder concedente em função do modelo que se construiu no entorno da região metropolitana. Mas a gente tem procurado uma ação muito proativa, né, e por livre e espontânea vontade por parte da Fundação Rio Águas, de trazer as concessionárias para que sejam discutidas ações em conjuntos. Então, a gente tem movimentado, né, alguns grupos de discussões com as concessionárias, tanto com a Iguá quanto as outras, e uma coisa que a gente já alerta é que esses investimentos em áreas irregulares, já carimbados, né, eu acho que isso foi um avanço, e a gente precisa ficar um pouco atentos, porque isso só está aqui na cidade do Rio de Janeiro, nos outros municípios parece que não há áreas irregulares, né, e a gente sabe que existem. Não, esses investimentos não podem ser utilizados em drenagem. E aí a gente tem uma dificuldade muito grande, né? Vai ter que ter realmente uma conversa muito grande com a prefeitura de como é que a gente faz esses investimentos casados, porque a gente sabe que, na grande maioria dos lugares, a gente não consegue fazer a implantação de água de esgoto sem fazer uma urbanização, um sistema de drenagem. Então, isso aí é um tema muito importante que a gente está acompanhando de perto, tá?
Chamo agora o senhor Miguel Fernandes, representando a ABIS. Boa noite a todos. Quero agradecer aqui o convite da comissão, ao deputado Gustavo, deputada Lucinha, muito obrigado, aqui representando a Associação Brasileira de Engenharia Sanitária Ambiental, a sessão no Rio de Janeiro, aos colegas, demais colegas. Eu tive presente virtualmente no edital de concessão, na audiência pública daqui da Alerj, também nas audiências organizadas pelo próprio governo, e o que a gente está vendo aqui é realmente parte, de consequência de um edital construído de forma, em parte, afobada, e eu acho que vamos ter aí um desafio muito grande nos próximos anos, de ir ajustando diversos pontos, não só da UTR, porque o negligenciamento da UTR, das UTRs, porque também você tem ali, por exemplo, o Rio Carioca, que está sendo descomissionado também, é um ponto que vai ser não, esse de mais outros pontos. Eu sinto falta na mesa do presidente da Conlurb, porque naquele vídeo apresentado não vem sofá nos esgotos sanitários. Então, o problema da ecobarreira, em grande parte, se dá pela falha de outro sistema na parte de saneamento, que é de coleta de resíduos sólidos adequada. Né? O funcionamento da UTR ele é um ponto questionável. A ABIS tem posicionamento sobre isso em diversas questões, seja pela sua eficiência, seja pelos seus custos operacionais e seja principalmente pela disposição dos resíduos sólidos gerados, que são em volumes gigantescos, porque pela flotação eles expandem. E como o custo disso é significativo, é pelo transporte até o aterro final, você tem uma grande dificuldade relacionada a isso. Seria interessante, não sei se existe o estudo, do volume que isso representa em termos de caminhões saindo e o seu trajeto e o trânsito do impacto na Barra da Tijuca, que já sofre tanto com esse problema. Então, eu entendo que a comissão tem poder de lei, né, de propor projetos de lei e fazer ajustes ao edital, seja ele, por exemplo, entendendo que a UTR, que é uma pergunta que eu faço até ao promotor, se está dentro de um sistema de macro-drenagem, a prefeitura ganhou grande parte... Falaram que o governo ganhou o dinheiro, mas, em grande parte, foi para a prefeitura também. E me espanta a prefeitura ter, simplesmente, ela que comprou a ideia da UTR, a atual gestão da prefeitura, operou sempre a UTR, a SEDAI nunca aceitou a UTR como solução técnica, eu fui engenheiro da SEDAI, nunca aceitou essa solução, e agora, de repente, a UTR não serve mais. Eu acho que esse questionamento é muito mais complexo do que eu entendo a demanda dos colegas da Barra da Tijuca, é justa, todos nós queremos a solução não só do complexo da Barra da Tijuca, mas de todos os corpos hídricos do nosso estado, sejam rios urbanos, Baía de Guanabara, todos eles. Agora, não adianta você passar, é como se você entregasse um automóvel com alto custo de consumo de combustível e esquecesse isso, esses custos operacionais relacionados a ele, IPVA, seguro e tudo mais. Então, a minha intervenção é essa, tentando fazer uma forma mais sucinta possível. Muito obrigado. Miguel, sua pergunta foi para quem? Não teve pergunta, não, né? Foi só uma explanação. Tá. Próximo orador, dona Maria de Fátima, professora e bióloga. Ah, já está respondida, dona Maria. Obrigado. Dona Sandra Albuquerque. Somos 10, é isso? Ah, Jardim Oceânico. Eu tenho outras perguntas, mas vou ficar com uma só. Tá. Eu ouvi várias vezes vocês dizerem que não, os 250 milhões não são suficientes, mas eu queria ouvir da Iguá. A minha pergunta é para vocês. É suficiente? Essa quantia é suficiente para a drenagem? Dragagem, desculpa. Para dragar tudo que você pode dragar, não. Mas é possível fazer o melhor com os 250. Então, o que a gente está fazendo é uma solução que, tecnicamente, vai trazer uma hidrodinâmica para o sistema lagunar que ele vai se auto-regenerar. Mas é óbvio que, se você tivesse mais recursos, você conseguiria fazer com que ela se regenerasse mais rápido. Mas os 250
vão trazer uma solução e a gente está com os melhores consultores para que a gente consiga apresentar a melhor proposta técnica. Respondeu? Próximo morador, senhor Antônio Melo. Vem cá, senhor Antônio. Senhor Antônio, por gentileza, aqui. Está aqui na frente comigo. Por gentileza, só uma perguntinha, papai. Boa noite, Antônio Melo, movimento de despoluição do Canal da Estate da Lagoinha, lá no Recreio. Rapidinho, a minha pergunta teve que ser reformulada, que já fizeram anteriormente. O Vandes falou agora uma coisa interessantíssima, rede de drenagem, né? Sobre o TR, não vou falar, tudo foi falado aqui, a coleta de tempo seco, né? Então, já tivemos experiência sobre isso lá no Recreio, na parceria, né? Vai ter que ter necessariamente parceria entre Iguá e Rio Águas, porque mesmo para captação de tempo seco, se não tiver rede de drenagem, não vai adiantar coisinha sem alguma. Então, essa parceria, tomara que funcione. Sugiro que a gente tenha aqui um dia uma oportunidade para falarmos sobre a tomada de tempo seco, né? A gente falou sobre o TR aqui, e o assunto era esse mesmo, né? Para todos nós entendermos como funciona a captação de tempo seco. E uma coisa que não está dependendo de ninguém aprovar, nem coisa nenhuma, para tomar burocracia, tomara que seja o mais rápido possível. Eu queria saber com a Iguá, né? Uma coisa que já existe aí, o que a Iguá tem feito, em que pode avançar no sistema de separador absoluto, que está aí. Enquanto não vem o captação de tempo seco e outras coisas, né? O que está sendo feito, o que pode ser feito para, pelo menos, mitigar um pouco do problema sério do nosso complexo lagunar. Boa noite a todos. Sou Lucas Arroste, diretor de operações da Iguá. Boa noite a todos da mesa. Em relação ao avanço e a manutenção do sistema separador absoluto, nós temos dois momentos. O primeiro momento é revitalizar, recuperar a estrutura existente, que são as elevatórias e os pontos de rede que possuíam o maior número de obstruções. Em relação a elevatórias, nós temos um processo profundo de recuperação das estruturas, que aí abrangem desde a parte hidráulica, parte elétrica, substituição de bombas, implantação de conjuntos de bomba reserva, rosca transportadoras, gradeamentos. Já temos aí 10 geradores implantados, já temos adquiridos mais de 40 painéis novos, já estamos com obra em 8 elevatórias. Então, assim, vamos revitalizar todas as elevatórias de esgoto e todas as elevatórias de água com automação e telemetria para um centro de controle operacional que hoje já opera na ETBAR, 24 horas por dia, todos os dias. Então, temos um monitoramento e estamos avançando em segurança operacional. Em relação à ampliação do sistema de esgotamento sanitário separador, ele depende de alguns ingredientes, de alguns passos para que a gente consiga fazer a avaliação de por onde essas redes vão, quais os diâmetros, onde vão estar as elevatórias e como que a gente vai conseguir avançar a cobertura que se tem hoje. Então, a gente precisa ter um cadastro fidedigno. Então, hoje a gente está finalizando a construção e avaliação do cadastro de esgoto, se essas redes existem, se elas não existem, para onde vão esses fluxos, quais as profundidades que elas estão implantadas. Nós precisamos da topografia da região inteira, que o esgoto ele escoa por gravidade, ele não é pressurizado. Então, a gente já também está finalizando o mapeamento, toda a topografia e toda a coleta de cotas de fundo de PV, para que a gente consiga entender por onde esses fluxos vão, para a implantação das elevatórias que vão fazer esse esgoto chegar até a estação de tratamento. E, por último, também a ferramenta GIS, que é o que vai conseguir, é um sistema de informações integrado, que é o que a gente consegue lançar as redes, lançar os consumos e entender o dimensionamento das redes, qual que é o diâmetro, por onde elas vão ser traçadas, quais as profundidades. Então, nós temos dois momentos, como eu disse, revitalizar e dar segurança, porque está operando hoje, e uma construção de algumas ferramentas e alguns instrumentos para que a gente consiga montar o projeto de ampliação do esgotamento sanitário separador no perímetro. Obrigado. Infelizmente, vão faltar 3 pessoas, mas eu vou ter que passar a palavra para o senhor Delaí antes de eu finalizar e depois para a deputada Lucinha, que já está dando a hora de encerrar na TV Alerj e também o horário da audiência pública. Senhor Delaí.
Bom, muito obrigado. Primeiro, agradecer a presença de todos vocês. Isso é o mais fundamental, né? É mostrar o interesse, ficar até essa hora aqui discutindo um problema que é crucial para a gente. Isso mexe com a nossa qualidade de vida, avaliação dos nossos imóveis, em tudo, né? E dizer para o Ministério Público que nós vamos estar lá na semana que vem. Espero que com a concordância de vocês, com a participação de vocês, fazendo uma denúncia sobre o crime ambiental que já está existindo na Lagoa e que o Ministério Público veja o que é que ele vai fazer. Perfeito? Vamos fazer para o Ministério Público Estadual e para o Ministério Público Federal. Essa, eu acho que esse é o grande objetivo nosso aqui nessa noite. Acho que nós ganhamos muito. Mais uma vez, agradeço e digo, terça-feira nós vamos estar na Genesa, discutindo com a Genesa tudo isso que foi discutido aqui. Nós não vamos deixar barato, até porque nós somos voluntários, mas nós entendemos alguma coisa do assunto. Nós temos especialistas como o David Zee, como o Pedrito, que saiu daqui, e vários outros aqui, o Afonso, que é engenheiro também. Então, agradeço muito e fiquem cientes que nós vamos trazer, o deputado já se ofereceu aqui, nós fizemos uma convocação para Iguá, e ele já me disse aqui, quero estar presente para acompanhar a reunião. Então, ótimo, é fantástico a gente sentir o interesse, né, do político nesse assunto, porque sem político a gente não vive. Político bom, político ruim, a gente corta o pescoço dia 3, dia 2 vamos cortar o pescoço de quem não tem correspondido, seja amigo ou não, que tenha vindo aqui, como eu adoro o meu amigo Otávio Leite, mas eu acho que devia ter ficado aqui até o final. Pode ter outros compromissos e tudo, mas tem que botar na agenda, né? Então, o meu amigo Caiado, que disse que viria também para tomar conhecimento, e não veio, vocês sabem a ligação que eu tenho com esse pessoal todo, mas aqui nessa casa nós não temos comprometimento. É bom, a gente bate palma, ajuda, né? Agora, não serve, é melhor buscar outra coisa para fazer. Fazer política, por isso que eu nunca entrei na política, porque eu sei que fazer política não é fácil. Vocês sabem, é um sacerdócio. Sacerdócio e tem que ter vontade, tem que ter peito para fazer. Eu respeito muito. Você que é primeiro mandato, novo, espero que você continue contribuindo. E o prefeito, a gente, Odilon, prefeito a gente nem fala mais. Se criou aqui dentro, né? E, porra, tem deixado uma decepção muito grande para a gente. Bom, muito obrigado a todos vocês por terem ficado aqui até essa hora e ter participado. Eu queria agradecer a presença de todos que ficaram aqui até o final da audiência pública, dizer que a Comissão de Saneamento Ambiental está à disposição da Câmara Comunitária aqui da Barra. Ao mesmo tempo, dizer que tanto a Comissão de Saneamento Ambiental como a Comissão de Meio Ambiente, nós trabalhamos em conjunto, que são temas que estão sempre interligados um ao outro. Dizer que a participação da sociedade civil é fundamental, seja ele o cidadão comum, seja aquele que tem maior notoriedade, que teve a oportunidade de estudar, que entende mais do assunto, mas cada um pode contribuir. O que nós temos que ter na cabeça é o seguinte, nós somos contribuintes, nós pagamos as nossas taxas, nós pagamos nossos impostos, então nós temos direito a qualidade de vida. E qualidade de vida passa pelo tratamento de esgotamento sanitário, passa por tudo aquilo que nós desejamos para o nosso futuro. E, a partir do momento que hoje nós estamos aqui discutindo e debatendo essa audiência pública, significa que a população está coesa. E nós temos que lutar, sim, para que as coisas possam acontecer. Não pode ter essa lentidão da Genesa, nem falta de profissionais capacitados dentro do INEA, porque o quadro da INEA está muito pequeno. Nós temos que reformular isso tudo. E lá no parlamento, nós cobramos. Só que a mensagem para fazer concurso público, tanto para o INEA quanto para a Genesa, já foi feita pelo parlamento. O que falta é a vontade política do governador de liberar recursos
para que existam esses concursos públicos, para que pessoas qualificadas possam ocupar esses cargos, e não cargos de confiança. Que o que mais tem hoje na Genersa e na Getransp é cargo de confiança, do tal dos conselheiros. Agora, quadro qualificado, técnico, nós não temos, está defasado. Então, nós lutamos por isso. Melhor qualificação profissional desses órgãos técnicos para que a população possa ter a oportunidade de acompanhar e cobrar das autoridades. Muito obrigado pela presença do nosso promotor, nosso representante. Obrigado, Lucinha. Queria agradecer a todos vocês. Estou encerrando agora a audiência e dizer que espero que tenha sido muito produtiva. Em nome do senhor Delaia, agradecer a todos por estarem aqui até agora. A audiência pública, como a gente comentou agora há pouco com o promotor Maximino, tem que ser um instrumento da população. Eu acho que aqui hoje a gente quase conseguiu atender a todos que queriam falar, mas eu acho que quase que na totalidade todo mundo teve voz, teve sua opinião exposta e respondida por quem estava aqui na mesa, no qual eu quero agradecer a todos aqui, agradecer ao Eduardo, que não é fácil, foi o alvo, obviamente, porque é da empresa e eu tenho certeza que ninguém aqui quer atrapalhar a operação de vocês. Eu acho que o fundamento principal, a Iguá pode ganhar o dinheiro dela, como qualquer empresário deve ganhar o dinheiro dela, mas que a gente tenha uma boa relação ao longo dos anos, que o cronograma seja cumprido, que a Genersa trabalhe de verdade e fiscalize de verdade, que o INEA também trabalhe em conjunto, para, no final, o fundamento principal é a gente ver tudo que esse governador falou, com esses bilhões que ele ganhou, junto com o prefeito, que também botou, que, de fato, as lagoas e todo o ecossistema da região seja despoluído e esteja com a sua vida de fauna e flora totalmente num alto padrão aos níveis do nosso querido Rio de Janeiro. Então, basicamente, é isso. Deixo a vocês, o nosso gabinete é a extensão da casa de cada um, vive literalmente aberto, trabalhamos dia e noite, não vamos resolver tudo, né, Lucinha? Mas eu tenho certeza que daqui vocês podem ter a tranquilidade que o trabalho sempre vai ser feito da melhor forma, junto com esse cara aqui, ó, que anota 1 milhão, é um promotor exemplar, tá em, peço uma salva de palmas. Está literalmente, incansavelmente ao nosso lado, desde o início, e é muito importante tê-lo nessa luta. Eu tenho certeza que meio ambiente é uma das coisas mais importantes hoje, porque não só para a gente, mas para as futuras gerações. Eu tenho um filho de 9 anos que fez aniversário ontem, e se a gente não cuidar de verdade, a gente vai estar deixando um mundo muito difícil para todos eles, mesmo a gente já estando, às vezes, com uma idade mais avançada. A gente tem que estar aqui. Eu vejo muitos idosos aqui, e é muito bacana estarem lutando até agora para a revitalização do meio ambiente do Estado do Rio de Janeiro. Agradeço a todos vocês, muito obrigado, e vamos continuar a luta. Dou por encerrada a audiência pública do Sistema Lagunar de Jacarepaguá.